vamos falar dos nossos patrocinadores? Vamos falar da Espiga Vídeo Produtora. A Espiga Vídeo Produtora, se você é uma empresa e busca fazer vídeo institucional, corporativos ou comercial, conte com a Espiga Vídeo Produtora. Equipamentos de última geração e qualidade na entrega. Espiga Vídeo Produtora. Vamos falar da Mega Eletrometalúrgica. A Mega Eletrometalúrgica é uma fabricante e montadora de painéis elétricos. Se você é lojista ou construtor e está com uma obra industrial ou comercial, conte com a Mega Eletrometalúrgica. Faça seu orçamento sem compromisso. Mega Eletrometalúrgica. Você quer ficar por dentro de todos os acontecimentos de Rio Preto e do Brasil? Acesse Gazeta RP pelo Instagram ou acesse Gazeta de Rio Preto e fique com a notícia atualizada na palma da sua mão. Vamos falar da Pizzaria Pomodoro? É a Pomodoro Fast Food Pizza. Pizza saborosa e preço especial. Acesse pelo Instagram pomodoro.oficial e faça já o seu pedido. Um podcast na estrada, seja muito bem-vindo. Eu sou o Marlon Carvalho. Eu sou o Bisson Oliveira. Bisson Oliveira, vulgo Bisson 07. Hoje, uma data especial, estamos trazendo para São José do Rio Preto esses jogadores épicos que formaram as bases e cresceram dentro do futebol. Aqui, Milene Domingues e André Luiz, sejam muito bem-vindos. Que prazer, que honra vocês estarem aqui no podcast na estrada, viu? Muito obrigada, boa noite, galera. Eu começo a falando, sempre. Boa noite. Prazerzaço estar aqui em São José do Rio Preto. Depois de tantos anos, acho que a última vez que eu vim aqui foi jogando futebol ainda. Nossa, quando tinha o América. Nossa. Que ano você jogou? Ah, isso aqui, aí. Você lembra? Com São Paulo de 93 até 97, depois com Corinthians até 2001, mais ou menos nessa época, né? Não. Que ainda tinha o Campeonato Paulista, era muito bom. Era muito bom. O time do América era fortíssimo. América tinha Novo Horizontino e tinha Botafogo, Ribeirão Preto, quer dizer, eram os times que davam trabalho. Agora o América já começou a pitar. É, mas não é só. Virou lenda o América. Não, mas não é só o América, não. Tem uns grandes aí que tá virando lenda também. Tá, tá. Eu tô sentindo que hoje vai ter cornetagem. Eu acho que ele. Eu acho que ele soltou um hino de um clube. As suas glórias. Ô André, mas você veio com o Corinthians ou com o São Paulo aqui? Ah, vim com os dois. Ah, você veio com os dois. É, nessa época o Campeonato Paulista era muito forte, então os times do interior davam muito trabalho para os times da capital. Verdade. Infelizmente, os times hoje do interior, né, praticamente muitos desapareceram, ou outro aí se mantém. É mas a cidade é maravilhosa. Pena que a gente veio atrás do sol, porque a Milene é assim. Ela consegui... A gente chegou na península de Maraú. Nossa, chegou Deus. Chegou um caiçara lá, eu acho que um cara que morou, que nasceu lá, um nativo. Ele falou, aqui chove 3 dias por ano. Os três dias que chegou lá, alagou a cidade. A gente veio pra São José do Rio Preto. Meu Deus, lá é o sol escaldante. Todo mundo que eu conheço desse lado aqui fala assim, ó, vocês não querem um pouquinho, dá um pouquinho dessa brisa que vocês têm aqui em São Paulo, aqui no Sudeste. Então vamos pra lá, né? Vamos fazer o podcast, vamos levar a criançada lá no parque, no beach, no Hot Beach. Hot Beach. E aí a gente pega um pouco de sol, porque tem chovido muito no Sudeste, né? Sim. E olha como é que tá o tempo aqui. E o preto é um calor. Mas ó, pode dar uma notícia boa? Amanhã tem sol. Amanhã tem sol. Vamos ver se vocês vão aproveitar. Mas tudo depende. Tudo depende. A Milene foi embora hoje. É. Amanhã tem amanhã sol. É. Eu quero deixar essa resposta no ar. Todas as vezes que aconteceu esse acontecimento, essa coisa... Eu não estava só. Ah, então você fica, não é pé de gelo. Você não é pé de gelo. Fica a dúvida aí de quem é o pé de gelo. De repente, são os dois aí. Sim, dá uma força maior pro fenômeno. Mas aqui tem água quente, né? Não precisa de tanto calor, né? É verdade. Já é natural dela. Já é natural. Né? Então, aliás, falaram que se fica muito calor aí, pode até não refrescar. Então, assim, é bom esse tempo. É bom. Não choveu. Não, e choveu um pouquinho só. E não faz frio aqui, né? Não, continua mormaço. Nossa, tá calor. O Luiz, ele veio aqui, aí nós tava conversando com ele, ele jogou aqui em 2006. E ele falou, e o Muricy também, quando eu conversei com o Muricy lá, ele falou, não, onde você é? Tava lá no Morumbi, eu falei, sou São José do Rio Preto. Deus me livre, que cidade quente. Deus me livre, então pra jogar aqui, sempre pegou um calorzão. A gente fica assustado lá, você pode perguntar pra todos os paulistanos, até pros cariocas, eu tô acostumado com muito sol. Araçatuba, São José do Rio Preto
e Ribeirão Preto. Ribeirão pessoal, é quando tinha jogo aqui, o pessoal falava, meu Deus, é jogo disso, é um tempo só que dá pra jogar. Ainda colocava as quatro. E naquela época jogava as quatro. É, ainda colocava as quatro. Verdade. Você pega o sol, ainda mais na época tinha horário de verão. Então, quer dizer, né? Você pega o horário de verão, tipo, não era as quatro, era as três. A gente, né, não sabia se era pior jogar aqui ou na altitude, lá na Bolívia. Ó, oh, mas isso é reclamar de barriga cheia, porque o feminino muitas vezes joga às 11. É, às 11. É verdade. Nossa, é verdade. Então, às 4 tava do... ótimo. E não tem parada pra água, né, Milene? Ah, isso já tem, pelo amor de Deus, né? Não tem como. Mas jogar às 11 é muito sacrifício mesmo, ainda mais num calor assim. Vocês têm uma história legal, né, no futebol, até com bases dos dois, assim, caminhando juntos, né? Mais ou menos no mesmo período, né? O André, mais ou menos. Eu sou mais nova, quer ver? Tudo bem, ela começou com 10 anos jogar futebol, você não tá entendendo. O André já tinha 20, né, quando ele tava jogando. Então, por isso, eles começaram juntos. Eu cheguei em 97 no Corinthians, né, fui contratado pelo Corinthians, lá no São Paulo a vida toda, da base. Sim. Você sabe que naquela época, quando você era contratado pelo Corinthians, tocava a sirene lá na fazendinha. Na famosa. A famosa sirene. Sirene aqui. Sirene quer dizer que anunciava a chegada de um jogador importante no clube importante. E adivinha quem tava lá já me recepcionando? Era ela, né? Graças a Deus, sempre fui um cara focado, né? Não perdi o foco, porque sabe, manteve. Jogador, quando chega num clube grande nessa idade, é muito fácil ele perder o foco. Então, já tava lá ela, mas eu continuei focado. Ele falou, não, né? Não, eu vim aqui pra jogar. Ainda. Essa parte ele não mentiu tanto, porque realmente eu tava lá. Tava mesmo? Eu fazia embaixadinha, acho que desde os 12 anos lá no Parque São Jorge, então... 12, né? É verdade, toda vez que tocava a sirene, a gente saía correndo pra saber quem era. Quem era, não, porque eles não anunciavam antes, né? Sim, ninguém sabia quem era. Sabia. Não, era a sirene mesmo. Lá, o bar da sirene foi renovado agora, tipo, ficou um tempo fechado e faz uns 2 anos que voltaram a ter, mas a sirene acho que não mais, né? Não, a sirene não mais, porque não chegou ninguém mais. Né? Nossa, é gente. Por isso. Esse daí... A sirene, ela foi feita pra quando chegasse jogador. Olha, assim, que é importante, né? Qual foi o outro jogador que tocou a sirene? Não tô falando do meu caso, Marcelinho, quando chegou, todos esses jogadores quando chegaram. Amor. Ronaldo, Adriano. Ronaldo, o próprio Ronaldo, Roberto Carlos, qualquer jogador não, assim. Não, chegou assim, teve a sirene sim, eu vou falar aqui com a sirene tá baixinha agora. Vai ter que orar mais hoje. Tá sim. Não, mas quem foi o último que tocou a sirene? De verdade, não lembro. Não, eu acho que voltou sim, vou descobrir aqui. Mas acho que pro... Ah, é que agora... Quando voltou pra Série A? Tô brincando, não, porque eu sou São Paulino. Eu acho que o único que tocou foi o... Ah, eu não lembro dessa época. Eu imaginei. Eu acho que foi o Guerreiro o último que tocou. É? O Guerreiro ou o Tevez, alguma coisa assim. Nossa, não, o Tevez foi... Nossa senhora. Mas bem antes do Guerreiro, foi em 2005, né? É, mas de lá pra cá não tem chegado muita gente boa, né? Esse é o problema. Aliás, ó, corintianos que estão por aí, por favor, nos ajude, porque aqui tá é verdade, difícil. Manda aqui, gente, ó, manda isso, aqui. Qual foi a sirene? Qual foi não, a mas sirene? Eu acho que recentemente voltaram a tocar a sirene em algum momento de contratação. Mas já não é mais uma... Tradição. Uma tradição. Antes era realmente uma tradição. E eu frequento o clube, isso, desde que eu tinha uns 12 anos, e realmente a sirene era... Vai soar tá chegando, aí... Aí vem aqueles carros, eles chegando naqueles carrões. Mas tem uma história linda com o Corinthians, né? É, acho que desde de sempre, né, você tem vínculo com ele, né, com o clube. Sempre, assim, eu sou corintiana de tradição familiar, mesmo meu pai faleceu, eu tinha 2 anos e meio, mas meus irmãos são muito corintianos e eles mesmo. Sempre foram a minha referência masculina. E aí eu ia no estádio com eles e tal, e a coisa do Corinthians foi meio das embaixadinhas de entrar, foi meio que... Eu fui fazer um teste de modelo, de tanto encherem a paciência, eu falei, pô, não tenho nem jeito e nada a ver. E aí eu fui fazer um book que encher a paciência, falei, tá bom, eu vou fazer e depois me deixem em paz. E aí, num teste desse que tinham me chamado, eu levei minha bola, né? Quem não vai fazer um teste de modelo com uma bola? No mínimo. Sim. Na maioria das pessoas fazem isso. Sim. E aí, o dono dessa agência conhecia uma galera do Corinthians. Então, ele me viu. Porque, além da bola, eu fui vestida do quê? De Corinthians. Corinthians não é nada, né? Normal. Eu já chamava atenção na fila do teste, né? Todo mundo super arrumadinho. E eu lá com camisa do Corinthians, camisa a bola debaixo do braço. Era camisa Calunga ainda? Era antes da Calunga. Antes da Calunga? Não, é Excel depois. Excel depois. Foi ele que... Eu lembro da Calunga. Da eu também lembro da Calunga. Não, subiria depois. Foi depois, então. Antes da Calunga. Antes da Calunga eu nem ou lembro. Ou pode ser que seja Calunga. Melhor perguntar para um torcedor. Já vários testes. Já respondendo, Renato Augusto e Paulinho foram recebidos tá com a vendo? Isso aí, Corinthians. Eu lembro que tinha tido há pouco tempo. Já faz uns 5, 6 anos isso. E aqui tá falando que tocou também pro William, Paulinho e Roger Guedes.
Aí, ó, agora ah, mesmo. Então foi, Roger, era agora, isso é. Mesmo. Roger, o último que eu ouvi tá foi do Roger. Você mandar um abraço com o amigo do Marlon, Luiz Henrique Vera. Manda um abraço. Luiz Henrique Vera, muito obrigada, viu, pela informação, doido. Porque realmente eu sabia que tinha sido há pouco tempo. Não é assim, é, o André é muito coneteiro. O Luiz é coneteiro. Para! Agora começa a vir os contos também, viu? Segura aí, meu Deus. E aí, ó, esse diretor, esse dono da agência, eu fui com a bola e sabe como é teste. Souvenir? É. Era antes da Calunga. Os caras estão já tá mandando aqui, ó. A galera é muito rápida. Eu acho que a Souvenir é a coisa, né? Eu também achava então, que era depois. Eu também achava que era depois. Esse que mandou essa notícia não deve ser dos antigos, não, hein? Deve ser Pomerense. Deve ser... Nasceu em 90. Nasceu em 90. Ai, gente, eu tô falando tipo de 93, 94. Ele tinha 3 anos, eu não lembro. Continua, Bilek. E aí eu fui no teste, o cara, né, esse dono da agência falou assim, o que você gosta? Você tem que chegar lá nos testes e se apresentar. Ah, eu sou Milene Domingues, eu tenho 12 anos, 13 anos e eu gosto de jogar bola. Aí você, como assim? Você sabe jogar bola? Eu falei, ah, eu jogo. Então faz umas embaixadinhas aí pra ver. E aí eu fiz, sei lá, umas 50. Só pra aquecer. Aí, tipo, para, tá bom, já vi que você faz. Tem mais gente. E aí ele me levou pra conhecer um diretor do Corinthians que ele conhecia. E aí o diretor me apresentou pro Dua Libe, nessa época. Dua Libe era o presidente nessa época, sim. Então a gente vai saber quem era o patrocinador. Agora tá chegando. E aí eles tiveram essa ideia de me colocar no intervalo dos jogos do Corinthians. Então, pra fazer embaixadinha. Então foi aí que eu comecei a aparecer como a loirinha da Fiel. Mas você sabe que... A loirinha da Fiel. Eu acho que aqui é diferente aqui de São Paulo. Você sabe que em São Paulo, dependendo da zona que você nasce, a tendência é muito maior de você ser para um time. Você vai... Você é Zona Norte, né? É, Zona Norte. Zona Norte, Casa Zona Verde. Leste, não é que é geral, mas de 10 pessoas, 8 são corintianos. Você vai pra Zona Sul, lado do Morumbi ali. É, tudo lá. Mas São Paulino, você vai pro lado da Zona Oeste, Perdiz, Sumaré, tem muito palmeirense. Então, quer dizer, dependendo da região que você nasce, você não tem nem a chance de escolher time. Porque acho que isso antigamente. Seu familiar já é... Já vem trazendo de Baixada Santista. É, porque acaba sendo ali um local assim que é desse... Você vai hoje na Moca, por exemplo, tem muito corintiano. Tem muito palmeirense também, que é o pessoal que veio da Itália, isso, que chegou lá atrás. Antigamente, eu acho que então era mais... Então acaba sendo reduto, né? É. Sim. A São Paulo é assim. O André, o Marcelo Miranda pediu pra você mandar um abraço pra ele aqui. Marcelo Miranda, abração, irmão. E o cara tá insistindo, ele falou que é a Souvenir, mas então a gente acredita, não precisa insistir, não. Talvez a Souvenir. Até porque foi a gente não sabe, a gente depois. Vai ficar. Pode ser que voltou depois, que eu lembro da Souvenir. Não, eu lembro recente. Bem depois. E é engraçado que a gente não sabe e fica, não era. A gente não sabe qual era. Outro dia, tá certo. O cara tá com o Google aqui, como não? Não, gente, o Google tá mentindo. Então é assim. Ô, Milene, chegou uma pergunta aqui da Camila Fernandes. Se a Carelli, a tua amiga, né? É. Ela mandou assim: Bisson, pergunta pra Milene se na adolescência ela pensou em ter outra profissão. Se ela se arrepende de não ter feito algo importante no passado. Pra ela, no passado. Não, nada. Aliás, eu nem sabia que ia virar minha profissão. As Sim. embaixadinhas pra mim sempre foi um hobby. Inclusive, eu comecei a fazer porque eu não podia jogar com os homens. Os meninos não me deixavam jogar. Então, uma forma de eu brincar com a bola sozinha era fazendo embaixadinha. Então foi por isso que eu acabei ficando especialista naquele momento, porque eu realmente brincava muito sozinha, até que me deixavam jogar. E eu não sabia que isso ia virar minha profissão, mas acabou virando. Eu comecei a trabalhar com isso, a ter patrocinadores com isso, a viajar o mundo fazendo embaixadinha em vários estádios. Então eu consegui me sustentar, né, ajudar minha família através das embaixadinhas. Eu acabei estudando até terminar o colegial, né? Que hoje não é isso segundo mais, colegial, né, gente? Né? Não, terceiro grau. É segundo grau, isso. Terceiro colegial? Na época, assim. É, eu não. Hoje vocês estão tudo na mesma época? Etapa 1, etapa 2, agora eu não entendo. Enfim, antes da faculdade, eu não cheguei a fazer uma faculdade. Eu não sei como que se chama hoje, porque até meu filho também acabou de completar 23 anos, também não pegou tanto essa fase. E aí... Eu nunca tive assim, a vontade de fazer uma faculdade como profissão. Sim. Mas se você me pergunta assim, uma profissão, uma faculdade que você faria, eu acho que até porque eu gosto do tema, seria psicologia. Trabalho muito com o André. Tô você viu que você foi feito? Eu achei que você ia falar jornalista. Já mandou essa, André. É. Eu não vou nem entrar no assunto, mas sei lá, não, ela já deu uma dica. O pessoal até falou por causa do trabalho, mas Sim. eu acho que o jornalista, assim, ele tem que ter esse tino de curiosidade no mínimo, Sim. de ir buscar a notícia.
E eu não sou muito assim, gente. Eu... Tem que ser corajoso, né? Porque eu vejo jornalista lá na guerra. E eu, então... Aquele Roberto Cabrino começa uns furos. Eu falei, não sei se eu tenho. E até do esporte, assim, de tal o tempo inteiro. Então... A gente tem que tirar um chapéu, que é uma profissão que... Que é isso? A pessoa precisa de muito... Tem que ser muito proativa, né? Muito proativa. Ela tem que entrar, ela tem que buscar, ela tem que procurar os espaços. Caçar informação, né? Ela tem que caçar informação. Eu vejo a galera, tipo, às vezes 20 jornalistas. Hoje talvez mais fácil, porque a informação chega muito rápido, né? Imagina antigamente você não tinha esses meios de comunicação para você conseguir ter informação. Precisa ser uma informação até ela tem que confiar na fonte, né? Então, hoje, porque hoje se entrega uma fonte errada. E agora com essa fake news hoje em dia. E eu acho que antigamente os jornalistas tinham mais proximidade com os atletas, vai sempre falando na área do futebol. Hoje não, hoje assim, passa por uma assessoria que passa por não sei aonde. Tava zona mista, né? Não existia. Então, até, não existia zona mista, né? Chegar, né, a gente vê jornalista dentro de vestiário, então, quantos jogadores nos apareciam do nada lá, porque o cara entrava. Verdade, tira foto, isso já não existe mais. Eles, casas também, eles são mais protegidos, então. Eu acho que ficou, ao mesmo tempo que ficou mais fácil por causa de internet e rede social, ao mesmo tempo esse contato real ficou um pouco mais afastado. Sim. O André, o Marcelo Miranda que tá mandando aqui. Ele falou, conheço o André desde pequeno na escola. E sempre faz tempo, um craque de escola. Ah, então. Miranda, agora eu sei quem é. Ah! Ele tá mandando palmeirense, aqui, que é palmeirense aí, viu? Ele é palmeirense? Então ele tá mandando o souvenir, entendeu? Olha, então é ele. É ele que tá mandando. Ó, souvenir, ele mandou agora. O souvenir ficou de 95 e 96. É, um pouquinho antes fui eu. Eu, 94. Você foi 95, 96? É. Na Copa Calunga de 94 que eu comecei então a aparecer. A Calunga foi antes da Souvenir. A Calunga foi antes, foi então. Antes. Eu lembro, sempre lembro. É, pô. Você não só que jogava de Calunga, pô? Então, por isso o... Birubiru. O Neto jogou de Calunga também. É. Então foi Calunga mesmo. É, também tô achando. Aliás, a Calunga até pouco tempo atrás patrocinou... Eu jogava futebol... Eu ainda jogo, né, gente? Eu sei que eu não devia, mas... Não assim, se considera ex-jogador. Não. Eu jogo de uma forma diferente hoje, mas jogo... E a Calunga acabou patrocinando a gente do Corinthians associativo para fazer um torneio fora. E a Calunga que foi um que dos foi patrocinadores. Nossa, então, sensacional. É não muito perdeu legal. A essência, né, não, cara? De forma alguma. Muito legal. Você falou do... A imagem é muito forte. É, clube, não tem como, né? A Calunga patrocinar São Paulo, por exemplo. Não existe. Não tem como. Não existe, não tem como. É muito você legal do Corinthians. É. É bem isso. É mesmo. É legal por aí. Isso, né? Você falou do ensino... Ah, minha esposa Tatiana falou que hoje é ensino médio. Ensino médio, opa, como é o nome dela? Geisa. Geisa, beijo, obrigada. Ah, manda, meus filhos não são corintianos, viu? Já vou avisar. Calma, não, tá assustado? Só tô te avisando. Você tá colocando barreira não, na vida deles? Não, só tô te avisando pra você não dar uma brecha. Tá colocando uma barreira na vida deles, pô? Mas o meu irmão é corintiano roxo. E eu sou São Paulino por causa do meu irmão. Depois eu contei a história. Eita, só imagina. E a minha filha, meu filho, quando a gente tá assistindo o jogo de São Paulo que tá difícil, ela sai no gol contra o São Paulo, que também tá mais fácil hoje, ela grita, gol! Aí eu olho pra ela assim, ela é do Corinthians. E não é do Corinthians. Pelo amor de Deus, não faz isso comigo. Minha filha tem 5 e o meu filho tem 3. Como chamam? Calize e Caleb. Calize e Caleb. Tudo com K? Caleb. Com K? Caleb. Com K. Oh. Não, quase foi Caleb. Caramba! Calize e Caleb. Um beijo, viu? E vai, Corinthians. Ó, o Júlio César Moreira, beijo pra minha cunhada, meu Milene, pro meu irmão. Vai, Corinthians. Que legal. Aí é corintiano. Aí é corintiano, é Zona Leste. É Zona Leste. E não tem como você não levar mora atrás do estádio. Vai Corinthians. Mora atrás do estádio. Atrás do estádio. Não tem nem como torcer pro outro time. E vocês perceberam que ninguém consegue ler só vai Corinthians. Tem que ser vai Corinthians. Tem que dar um. Porque você já. Mesma pessoa que não é, porque você já sabe que tem esse tom a frase. Pra você que é São Paulino, você torce. Você não falou que time você torce. São Paulo. Ah, verdade. Você é São Paulo. Esse vai Corinthians incomoda, não incomoda? Não, outra, agora não só assim, ganhando ou perdendo, mas é que. A Letícia já mandou vai São Paulo. Então, mas fala, pode falar vai São Paulo. Não, não porque pega. Assim, é, porque o do Corinthians é vai Corinthians e São Paulo, tipo, vamos São Paulo. Vamos, sabe? Então, é, né? Cada que pega time, mais, cada um pega mais jeito. Falando nesse do Corinthians, André, agora vem, agora eu vou, Marcos. Não, fala com ele. O mais chido foi pelo São Paulo, não esqueça disso, hein? Eu tinha uma mágoa, agora eu tô conhecendo o André aqui, eu tinha uma mágoa que eu tava falando pros meninos. Eu lembro certinho, o André, eu sou de 82, nascido em 82. Puta, né? Você pegou então. É, então eu peguei a fase do São Paulo louco, né? Nossa, já tinha 10 anos, já 91. Já entendia tudo, né? Nossa! E eu tava vendo hoje, já revendo aquele, acho que, não sei, você vai falar.
Mas acho que foi um dos melhores times que você jogou, né? Do lado ali, Palinha, Eu acho que foi o melhor time do São Paulo. Falam que foi o melhor time do São Paulo e talvez um dos melhores times do Brasil da história. É, né? Nossa, de 93. Que time. Miller. Miller que a gente encontrou sábado, né? Ele tava pra cá também. Ó, o time era Zete, Vitor, Ronaldão, Valber e eu. Aí tinha Cerezo, Dinho, nossa. Leonardo e Palinha, Miller e Cafu. Nossa, aí tinha no banco delícia. Ainda. Tinha olha muito... que delícia, Juninho, eu vi esses nomes, Juninho Paulista, Caio, Pavão, Catê. Nossa, Pavão que é amigão. Nossa, sim. Amigão, Catê, que infelizmente morreu. O Macedo já era? Macedo. Nossa, o Macedo jogava muito. Nossa, joga ainda, viu? Joga. Eu fui tinha jogar um jogo 35 jogadores. Que isso, tá joga muito. São Paulo tinha 35 jogadores. Que, aí por isso fazia dois, né? Tinha Expressinho. É, o Expressinho. Não precisava nem jogar o time... A, assim, entre aspas, o A principal, porque o Expressinho já dava conta já. Até que foi campeão da Conmebol. Com o Expressinho. Com o Expressinho. Com o Expressinho, é verdade. É, porque também teve um jogo lá que o São Paulo jogou no Morumbi com o profissional e depois... O Juninho jogou os dois jogos. Jogou os dois jogos. Mas o Juninho tinha... Paulista? É, o Juninho Paulista. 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 Jogou os dois jogos, mesmo. Dois jogos no Morumbi. E só que tinha Tele Santana, né? Ah, ele Nossa. O Tele era o diferencial, né? Ah, porque ele não tinha esse negócio de diretor querer fazer graça, não tinha esse negócio de empresário querer pôr o jogador forçado, não tinha nada disso. Então ele barrava tudo. Então, quer dizer, tinha um comando, né? E o cara comandava de verdade, né? Se ele é um paizão, né? É. O cara cuidava da grama, meu. Se o Tele fosse hoje, você acha que ele ia dar conta disso? Que tem hoje mudou muita coisa. Acho que ele ia mandar metade dos times embora. Não, mas sabe o que aconteceria? Será que o diretor ia dar esse poder Não, não, pra sabe o que acontecia? O que acontece com o Guardiola. Guardiola leva quem ele quer, ele chega no clube e fala, não quero. Pode ser o cara que ganha 20 milhões de... Quem manda é ele. Ele manda. Que eu quero, porque os caras falam assim, ó, vou te contratar. Ele vai falar assim, eu vou fazer o que eu quero. Os caras dão carta aceitam, branca. Por quê? Senão... Porque sabe que o resultado é positivo. É, só que ele vai falar, eu quero esse, não quero esse. Aí o cara tem um controle, só que a responsabilidade é dele. Olha o que acontece. Vai pro Bayern, ganha tudo. Não ganhou a Champions. Ganhou tudo. Vai pro Manchester, 5 anos campeão direto. Barcelona ganhou tudo. Não, então quer dizer... Não, ele não ganhou a Champions porque acho que é zica. Porque joga pra caramba. Casualidade. Joga como sempre. É muito, mas... Nunca perdeu. Naquele jogo... Casualidade. Você vê. Nunca. E foi um jogão. Você fala do nada. Nunca perdeu. Então você precisa... Não tem como. Você precisa de um treinador que tenha moral. Pode pegar pizza. Você precisa de um treinador que realmente tenha moral, que é o que o Tele fazia, que é o que o Luxemburgo fazia. Agora, hoje em dia, é difícil, realmente. Você pega um cara que não... Como o treinador do Corinthians hoje, com todo respeito, que é um menino que vem aí da base. Lázaro. Olha o treinador do Palmeiras. Aqui é todo mundo anti-Palmeiras aqui, né? Pelo menos a gente. Mas você tem que reconhecer que o cara lá faz um puta trabalho. O cara faz um puta trabalho. O cara tem o time na mão. A consistência, então, né? Ele põe o Dudu, tira o Dudu, o cara não abre o bico. Faz parte de põe aquele, tira aquele, o cara não abre o bico. Então é isso, acho que falta isso para os outros times. Mas hoje, eu sou dessas que, pode ficar à vontade. Mas hoje a gente almoçou cedo. Você está falando do Abel que não vai reconhecer, como antigamente não reconhecia o Tele no São Paulo. É isso, né? O Luxemburgo. Todas as torcidas, o Luxemburgo, todo mundo reconhecia. Nossa, o Felipão, quando também justamente, o que acontece dele. Hoje, você pega o Flamengo, por que que sofre? Sofre porque o diretor lá passa a mão na cabeça do jogador que está mal e o treinador tira, o cara protege o jogador, não protege o treinador. Sim. Então quer dizer, então ele dá aval pra esse jogador se rebelar, não aceitar, porque o cara ganha milhões, porque o cara já foi importante num passado recente, mas futebol é momento, é realidade, é momento, né? Não adianta você ter sido bom lá atrás e não ser bom hoje. Então quer dizer, então o que acontece? Não tem um comando, todo treinador que vai pro Flamengo não tem comando. A gente que é de fora, é até uma dona, porque assim, se você olhar no papel hoje, não sei o que vocês acham, mas pra mim o Flamengo tem o melhor plantel, assim. Parado. Nada se compara ao Flamengo. Não, nada. O Palmeiras faz um bom trabalho, mas cara, não tem ninguém ali comparado ao Flamengo. É o conjunto que funciona. Agora a impressão que dá é que os caras colocam tipo um escudo, velho, pra proteger o técnico, é o escudo da diretoria. Justamente. Meu. Tipo assim, ah, o culpado é pum, tchau e vai remontando. E não deixa o cara trabalhar. Não deixa. Né? Lógico. Depois, assim, você chutar um cachorro morto, depois que ele já caiu e tá lá, pô. É, justamente. Um big de um técnico. Não tava fazendo o negócio acontecer? Sim. Os jogadores estavam na mão dos caras e falaram assim, meu, ele fez eu voltar, falar que eu sei jogar. Porque os caras, eles mesmos estavam desacreditados. Era a mesma coisa que você mandar o Fernando Diniz embora hoje e fazer o que ele fez com o Ganso, por exemplo, que ninguém queria nem ver. Então, né? O que aquele menino jogou, rapaz do céu. O cara recuperou o cara. Alto nível, né? Depois de tudo que passou, de tantas lesões, né? Eu acho sempre achei o Ganso craque. Tanto que a gente falava... Ah, mas ele era um craque, mas ele tava morto.
Tá. É um craque morto, porque ele não queria jogar, não queria treinar, não se dedicava. Então, quer dizer, aí você tem que trazer um treinador que recupera a autoestima primeiro, né? Porque o cara não vai esquecer de jogar bola. Sim. Aí você traz o cara que colocou a autoestima nele, o Fernando Diniz fez um puto trabalho com o cara, joga hoje. Você acha que o Ganso veio do lado... Onde ele tá? Foi no Sevilha que ele foi, que não conseguiu? Sevilha. E você acha que ele veio de lá já, tipo... É tipo igual o Gabigol. Gabigol foi pra Inter, não brocou. Europa não tem isso, né? Você pode ser quem você for. Se você chegar lá e não provar o seu valor, esquece. Não, lá não tem esse negócio, você vai ser titular porque você foi contratado por tantos milhões. Então, história você não vale nada. Né? Você tem que provar tudo de novo. Tudo de novo e toda hora. E lá os caras fazem o revezamento. Porque eles entendem que tem que preservar, tem que meio que usar o conjunto inteiro. Isso é qualquer time grande da Europa. Aí você chega lá, o Gabigol chega lá, acha que vai chegar lá na Inter de Milão e vai mandar, não sei o que. Não vai. Dá mais lá, né? Aí o cara faz bico, o que eles fazem? Tira fora, deixa encostado. Pode ganhar o que for. Dá mais lá. Só craque. Porque os caras não tem problema de dinheiro lá. Aqui não, o cara vem ganhando milhões e fala assim, meu, dei a vida pra trazer esse cara. Esse cara tem que jogar de qualquer jeito, não posso mandar ele embora. Não posso fazer nada. Então você fica refém. Se o cara for bem, ótimo. Se o cara não for bem, você mata o clube, você mata o resto do elenco. O brasileiro já vai mesmo um pouco com essa fama de que não gosta de treinar... O treinamento não é tão forte, porque os europeus sempre tiveram muito mais essa fama do físico, são melhor, e o brasileiro muito mais criativo e... Técnico, enfim. Sim. E eu acho que isso também já, dependendo do treinador, já chega incomodando. É por isso que hoje em dia eles olham muito bem o perfil do jogador que eles vão levar daqui. Porque se vê que o cara já tem um problema, os caras já nem levam, porque sabe que vai ser um problema pro grupo. A maioria dos jogadores que vão hoje, a gente vê que é muito visor físico, né? Muito vigor. Hoje o que eles pedem? É vigor. Você vê os meninos condição correndo, física. Meu, 20 quilômetros num jogo, assim, mas terminando 95 minutos, segundo tempo, os caras estão dando a vida lá, se nada tivesse acontecendo. Porque a intensidade é muito grande, né? É muito grande. Vê o Vini. O Vini Júnior, que esse moleque corre, gente. Tá escrito no GB. Mudou, né? Mudou bastante. Do que ele foi pro Flamengo lá no começo, ele sofreu demais. Não, mas você viu, foi pro Real Madrid B. É. Os caras vão adaptando aos poucos. Eles vão subindo, né? Porque levando. Sabe que o cara não vai aguentar o tranco. Pode ser quem for, porque o ritmo é diferente. Ô André, mas na Europa treina-se menos do que no Brasil? Eu tô falando assim, aqui colocam de manhã, colocam lá, tarde. Lá o calendário é mais suave. Eu joguei no Paris, que é um time grande, jogava Champions League, o calendário é mais suave. Tem você menos não tem tantos jogos. Você não joga quarta e domingo, a não ser quando tem uma Copa ali, mas aí eles colocam, dão uma mesclada. Sim. Nesse sentido, é muito mais suave. O treinamento ele é até mais intenso, mas ele é tipo curto e grosso, né? Os treinamentos que a gente fazia aqui de muito longo, o treinamento lá é uma coisa mais específica, mas uma intensidade assim muito mais forte. Eu tô perguntando porque alguns falam que o Lucha perdeu o Real Madrid por causa dos treinos até, né? Lógico. Que ele queria mudar, acordar de manhã, Brasil. Ele quis chegar lá e bater de frente com o Beckham, com o Zidane, com o Ronaldo, com o Roberto Carlos, com o Raul. Então, quer dizer, aí é questão de inteligência. É igual o Silvinho chegar no Corinthians querer dar treino de pullover. É a mesma coisa, tá, cara. Amor, come pizza. Não, mas é verdade, o cara... Aí, não, é a mesma coisa. Você tem que saber... Você tem que dançar conforme a música, não é verdade? Sim, o Corinthians é Zona Leste, o cara saiu de lá, o cara chegar de pullover, como se dava treino na Itália, os caras vão esperar um jogo. Você perdeu, o cara vai dar no meio. Vai. Entendeu? Então você tem que ser inteligente na situação. O Luxemburgo é a mesma coisa. Ele chegou lá e quis atropelar todo mundo como ele fazia aqui, porque ele tinha moral. Só que uma coisa é você ter moral aqui, outra coisa é você ter moral no Real Madrid com 5 galácticos que o mundo inteiro queria. Então, se você chega pianinho... E comia bola, né? Eles comiam, ele jogava quando queria. Quando queria. Quando queria. Então, quer dizer, então é questão de inteligência, hein? Nossa, santo Deus. Agora vai na minha pergunta. Em 92, você jogou em São Paulo, foi campeão mundial lá. Não, em 92 era júnior. Joguei em 93. 93. O Ronaldo é daqui, você sabia, né? Claro. Sim. E aí, você jogou até qual ano no São Paulo? Joguei até 97. Em janeiro de 97, fui vendido pro Corinthians. Aí você já foi vendido. Então. Essa mudança. Eu tô falando assim, porque é difícil você sair de um grande da capital e já ir. Difícil. Se fosse rival Santos, direto. Rival direto. Não é de muro, porque é o Palmeiras, que é o muro de São Paulo, mas rival direto. Como que foi pra você ali, André? Essa chegada de proposta e. Eu fui criado na base de São Paulo desde os 13 anos, né? Eu joguei no Joque desde pequenininho. O Joque é um canal de captação. Todos os melhores jogadores do Joque é indicado diretamente pro São Paulo. Isso é um acordo que existe. Eu, Zé Roberto, o próprio Pavão. Vários jogadores saíram de lá do jogo e foi pro São Paulo. Então eu cheguei em São Paulo com 13 anos, me profissionalizei lá, joguei toda a base, me profissionalizei. Em 93 ganhei todos os títulos, 94 também, sempre fui titular. Quando chegou em 97, no final de 96 chegou o Parreira. O Parreira, quando ele chegou, o São Paulo tinha acabado de contratar o Serginho, lateral esquerdo. O Serginho tava voando no Cruzeiro, foi feita aquela troca, né? Nossa, cinco, então, né? Cinco. Foi. Né? Quando ele chegou... Porque Parreira... falta hoje no lateral. O Parreira me chamou e falou, olha só, vou fazer uma mudança aqui. Me chamou no quarto, chamou eu, Denilson e o Serginho. Falou, vou fazer uma mudança aqui,
E eu quero que vocês saibam, principalmente comigo. Falou, André, a partir de agora eu vou te colocar no meio, de meia esquerda. Vou colocar o Serginho de lateral esquerdo e o Denilson ponta esquerda. Porém, eu tava na seleção como lateral, reserva direto do Roberto Carlos, disputando a posição ali. Quando o Roberto Carlos não jogava, eu jogava. E aí o Zagallo falou pra mim, ó, infelizmente, se você mudar de posição agora, vai ser um impedimento pra você. Porque tinha outros laterais, tinha o Gilberto, tinha o próprio Zé Roberto, que estavam também jogando muito bem. E ele falou, então, se você não for um lateral de ofício, talvez você se prejudique na seleção. Então, seria bom você conversar com o Parreira pra manter, pelo menos esse ano, jogando na posição, porque 96, você... 96, era isso? É, 96. Para as Olimpíadas, não foi? As Olimpíadas. Terceiro, isso, 95, 96, eu tava na seleção direto. Aí o Parreira chegou, já começou a fazer essa mudança, me colocou um jogo ou outro ali, a imprensa já começou a noticiar. E aí o Zagallo veio e conversou comigo na seleção. Falou assim, ó, conversa com o Parreira, ele é um cara que vai entender. Fala pela importância sua de jogar na lateral para que você possa estar servindo a seleção e quando eu precisar aqui, você está pronto. Aí fui, conversei com o Parreira, ele simplesmente falou assim, ó, então você vai ter que pensar no São Paulo na seleção, vai ser desse jeito, você de meia, o Serginho de lateral e o Denilson de ponta esquerda. Pô, é uma alegria jogar de 10 no São Paulo, com o Serginho, com o Denilson. É, cobrindo tudo ali, jogando, correndo, comendo a bola. Comendo, né? A bola, três canhotas, ele sem problema. Marcar, né? Marcar, ninguém pode marcar, era só distribuir. Só que a seleção é tudo que o atleta almeja, né? Sim. E tinha as Olimpíadas em seguida, né? Aí eu falei pro Parreira, infelizmente, dessa forma assim, vai ser complicado, porque eu vou ter um problema na seleção e eu não quero ter um problema lá, ainda mais agora, a dificuldade que é. Ele falou, então a gente vai ter que resolver essa situação. E aí, por coincidência, meu empresário na época, né, o Gilmar Veloz, falou, olha, tá ruim aí, difícil, né? Eu falei, tá complicado, porque já comecei eu falar na imprensa que... Isso começou a me expor muito, porque aí vem imprensa, sim, torcida, né? É. Eu falei, ó... Aí ele falou assim, olha... Porque tava nítido, né? Você queria ser... Precisava jogar. Quem que não quer servir seleção? O auge da carreira. É o auge da carreira. E aí o Gilmar falou, olha só, eu tenho uma carta na manga aqui, cara. Tem o Excel que tá comprando os direitos do Corinthians, tá fazendo a parceria com o Corinthians e eles querem você. Pra ir de imediato jogar. O Silvinho não tava bem, ou não sei se tinha proposta de ir pra fora. E ele falou, topa? Eu falei assim, topo. Jogar na minha posição. No Corinthians. Time que eu... né? E o time... Não dá nem pra falar, não precisa nem explicar a grandeza do clube, pra mim isso é importante. Sim. Ainda mais as contratações que eles iam fazer, porque eles anunciaram pros empresários que era eu, era o Túlio, o Antônio Carlos, o Fernando Diniz e o Fábio Augusto. E o Corinthians nessa época também? E o Donizete Pantera. E o Corinthians estava bem nessa época? Tava mais ou menos, mas aí o Excel entrou como foi a Crefisa que entrou no Palmeiras, já levando uma leva de jogadores de alto padrão, sim, pra fazer um time grande. Sim. Um time bom novamente, né? Foi lá que você fez o gol do título, não foi? Foi. Você pegou aí, do... 97. Aí eu falei pro Parreira, começou a noticiar, eu falei assim, ah, eu quero ir embora. Ele falou assim, tem oferta? Eu falei, tem oferta. Aí o Corinthians foi lá, o Excel pagou 4 milhões de dólares no meu passe, né? Que o São Paulo não me venderia nunca, mas aí pro Parreira ter criado essa situação, acabou tendo que optar, né? Como ele queria muito o Serginho lateral, eu falei, então eu quero ir embora, né? Aí fui embora. Em 97, janeiro de 97, eu assinei o contrato. Em junho de 97, eu fiz o gol contra o São Paulo, meu primeiro jogo. Doeu. Eu lembro que eu tava em casa. E você quase não tava com água? Eu não tô nem aí, eu sou profissional. Sobrou ali, falou tchau. Aquela boleta no cantinho da trave com o Rogério. Nossa, doeu pra caramba. Doeu. Comemorou. E aí ganhou todo o coração. Muito, então. Não, comemorou, saiu correndo no Morumbi. Não tinha esse negócio também, né, Dil? Não, que não pode ser nada. Fazer um gol do título contra o São Paulo. Morumbi. Morumbi 100 mil pessoas, 50 mil corintianos, 50 mil São Paulino. Eu falei, não, tem que comemorar. Não, e eu tava no meu direito, né? Claro, sem dúvida. Então não tem mágoa nenhuma de São Paulo. Eu agradeço São Paulo. O pessoal fala porque isso e aquilo, porque eu falo do Corinthians. O Corinthians sempre abriu as portas pra mim, mesmo depois de parar. Eu tô no Hall da Fama de São Paulo. Eu fui o único jogador que não fui convidado pro Hall da Fama. Eu tô entre os 100 melhores jogadores de São Paulo. Tá lá, meu nome tá lá. Sim, tá lá. E um amigo me mandou, falou, pô, você não veio? Me chamaram pra despedir do Rogério Ceni. Eu fui, tava nos Estados Unidos jogando lá, voltei, vim pra cá pra ir. Aí depois teve o Hall da Fama, os caras não me chamaram. Chamaram o Danilo, que jogou no Corinthians também, que tanto tem, quanto eu. Ganhou tudo no São Paulo, no Corinthians. E não me chamaram. Por quê? Porque aqueles... Sim. Sabe aqueles conselheiros de... Não, aqueles conselheiros de... Com a cabeça de... E chamaram o Danilo não foi porque era do Corinthians, dele, né? Ele falou assim, não, também tem um respeito aqui pela torcida. Optou. Eu não tive nem chance. Não, e o Danilo contra o São Paulo era... Nossa. Carrasco. Todo, já ele podia estar no banco. Mas eu acho que não tem nada a ver. Eu acho que você. Era outro. Sempre. Quando ele entrava, quando você fala, pô, tá bom, vai fazer gol. Mas eu acho que o importante é você ser profissional com a camisa que você veste, né? Você não é obrigado a jogar no Corinthians e ser corintiano. Você não é obrigado a jogar no Palmeiras e ser palmeirense. Você é um profissional, né? Eu nunca falei que time eu torcia quando eu jogava, porque eu respeito a camisa que eu visto.
Então eu nunca tive problema no Santos, nunca tive problema no Cruzeiro, nunca tive problema no São Paulo, nunca tive problema no Corinthians, nunca tive problema no Fluminense. Porque eu sempre respeitei. Obviamente, a gente torce para um time, só que a gente entende que a gente é... Existe os momentos, né? Empresa, existe o momento certo, claro, para você poder, né, claro, se expor e falar. E por isso pegou essa birrinha do São Paulo, mas... É, mas o torcedor São Paulino na rua hoje... Ah, não. O cara que acompanhou aquela época lá, ele agradece, porque ele... que a gente fez ali, né? No São Paulo. Nossa, o que... Não. Foi o... São Paulo era referência, né? Não, não tinha Corinthians, não tinha Palmeiras, não tinha nada. Não só dentro de campo. Eu, por exemplo, operei o joelho... O Refis? O Refis, né? O próprio Refis. Eu recuperei no São Paulo. Treinamento da... A teve lesão, né? A primeira lesão foi em São Paulo, que eu fiz toda a fisioterapia lá. A gente até tava conversando com o Aloysio, né? Naquela época, eu não sei, né? Não existe metodologia, porque hoje até melhor, né? Se você parar em termos de maquinários. Nossa, enfim, fisiologia, tá, fisiologia hoje é outra coisa. Esse cara tem laboratório no clube. É, só que a recuperação antigamente era melhor, era mais rápida. O cara tinha uma lesão de estiramento, 45 dias, tava tratado, correndo, jogando. Então, mas aí depende... Mas a reincidência era maior. Era maior, né? Maior. Só que aí eles são mais conservadores. Eu vejo pelo LCA. Hoje depende, volta quase depende um ano. Muito de quem é o treinador. Por exemplo, São Paulo tinha o Tele. Aí tinha um massagista que era o seu Hélio. Você conheceu o seu Hélio, né? O seu Hélio é um senhor mais gordo, que ele era um fenômeno tornozelo. Então, era mágico. Não, você torcia, torcia o tornozelo, o Tele falava assim pro Dr. Sanches, que é o médico até hoje lá, e o Turíbio, que era o fisiologista. Não passa lá, direto com o seu Hélio. Não tem médico, não tem nada. Quem sabe é o seu Hélio. Falava assim na frente do médico. Seu Hélio ia lá... Colocava um pano na sua boca pra você não gritar, passava um olhinho e traque! Ai, mentira. E falava assim: pode andar. Passava um pano na boca pra não gritar, é ótimo. Ele falava: morde a toalha. Morde essa madeira. Aí, mas foi só com vocês. Não, com todo mundo que no tornozelo. Seu Hélio, pau. Se não tem rompimento de ligamento, se for só um entorse que dá aquele edema que desce, luxação, ele fala assim: seu Hélio, não tem médico, não tem fisioterapia. Pô, quem quer falar alguma coisa pra ele? Manda fazer isso hoje. Aí ia lá, o seu Hélio falava assim: pode andar. 2 dias pode treinar. Fazia a botinha, ia pro jogo, ia pro pau. Pode tirar a toalha da boca e pode... Seu Hélio é o Carlinhos daqui de Rio. Tudo que acontece aqui, vai no Carlinhos que dá certo. Aqui vem, vai no Carlinhos. Pode deixar, já faz contato. Você já jogou muito com dor? Já teve dor? Já. Momentos de dor? Infiltração, assim. Olha, eu acho que... Assim, é atleta, mundo, né? De todo alto jogador. Rendimento, não, não, tem jeito. Não é saudável. Não tem como você jogar sem. E joga com e não reclama, porque você tem que estar ali, né? Aí vai da cabeça de cada um, né? Tem cara que aguenta mais. Óbvio, se você tá com estiramento, você não tem como jogar. Eu joguei a final contra São Paulo com estiramento. Você jogou. Mas aí o Joaquim Grava me chamou e falou: ó, o jogo começa às 9, acaba às 11, amanhã é férias, um mês de férias. Quer ir pro pau? Porque eu tava com estiramento de 1 grau no posterior. Ele foi no meu quarto, Luxemburgo, falou pro Nelsinho e falou assim: e aí, a situação é essa. Eu te dou uma infiltração no local, você vai jogar, não vai sentir nada. Acabou o jogo, vai fazer efeito por 3 horas, acabou o jogo, você não anda. Porque de 1 grau vai pra 3. Nossa. Aí o músculo vai abrir. Nossa senhora. Falou, e aí? Eu falei, vou pro pau. O Marcelinho tava comigo no quarto, falou assim: mano, vamos pra cima, cara. É o último jogo. Se machucar, o pior dos casos vai ser 1 grau, em vez de 15 dias de recuperação, vai ficar 45 dias, só que é férias. Me fez a ressonância no dia antes pra saber o ponto exato, porque precisa da ressonância pra poder saber o pontinho pra infiltrar ali. Fez a notificação na CBF que ia usar a cortisona, que a gente usa a... Como chama o... Aquela injeção... Por causa do doping? Não. É, por causa do doping. Corticoide, não? É, tem o corticoide, tem uma injeção, esqueci o nome que a gente... Condroitina? Não, é... Isso é de hoje já, né? Falou, vamos usar, fez a notificação, o CBF aprovou. É, o jogo era 9 horas da noite. Infiltração. É, infiltração, mas tem o nome do... Do remédio. É. Aí, 8 horas da noite, foi lá no quarto, no vestiário, pegou o ponto lá certinho que eu já tinha marcado com a caneta, pegou a radiografia, pum, em cima. Falou assim, 15 minutinhos já pode ir pro campo. Não senti nada, absolutamente nada. Correndo igual louco. Nossa. Fiz o gol. Aí o Marcelinho falou do gol. Tá vendo aí como vale? Como vale? Agora tô mais nervoso. Como vale a pena o esforço? Não. Imagina se ele não tivesse gol. Imagina se ele tivesse bem. Meu Deus do céu. Nem um zagueiro. Sorte de vocês que ele tinha dor. E ninguém sabia. Ninguém sabia. Não pode nem vazar isso. Ninguém sabia. Nem teus companheiros. Não, só o Marcelinho, que tava no quarto comigo, era parceiro de quarto. E aí, eu tô sentindo. Não, aí chamou o Nelsinho assim, falou: como é que ele tá? Falou assim: tá pronto, pode ir pro jogo. Aí no começo você fica meio assustado, porque você sabe que tem a dor, mas ela some, porque você joga um anestésico em cima. É mesmo que você põe um negócio do dente.
Ele é o negócio é tipo assim, ele não vai resolver o problema, mas naquele momento ali você não tem essa dor. Por 3 horas. Isso pode voltar a ter. Não, acabou maior. o jogo, tipo meia-noite, uma hora da manhã. Sem sentir. Uma hora da manhã. A dor te protege. Sim. É. Ele bloqueia aquela zona ali. Aí uma hora da manhã, gritava. Não conseguia nem andar. Gritando. Abriu tipo 3, que a gente fala 1 grau, 2 graus, 3 graus, né? 3 graus é tipo já ruptura total. Demorou 45 dias, mas valeu a pena, né? 45 dias pra voltar? Pra começar a treinar. Mas era férias, aí teve férias, tudo. Aí você voltou tipo uns 2, 3 meses depois. Voltei 2, 3 meses, porque aí não tinha pressa pra fazer a recuperação total. Aí fui vendido pro Tenerife. Tem toda aquela, né? Mas você vai jogando, você não pode aproveitar bem. Mas você vê, vale a pena, né? Valeu a pena. Valeu a pena. Agora, se é um começo de campeonato, pra que você vai fazer isso? Se tem jogo 2 semanas depois? Não. Tem que ser assim, final de Copa do Mundo, final de um Paulista, final do Brasileiro. Último jogo, a vida ali, você tem que... E outra, quando você é importante pro time, você sabe que você tá num momento bom. Contra São Paulo, os caras falam, pô, você tem que jogar, meu. Sua chance agora aí de jogar contra o seu ex-time, de jogar bem, o Morumbi lotado. Além do ex, no futebol funciona muito além do ex. Muito, muito. Sabemos do Leandro Guerreiro, que era do Corinthians, foi pro São Paulo, né? Jorge Wagner. Nossa, variavelmente acontece isso, né? Direto. Vou começar com as perguntas aqui, tá? Pergunta pra Milene. Se essa parte física que ainda falta muito no futebol feminino, pois as nossas brasileiras estão no mesmo nível do europeu, mas o físico ainda tá fraco. A gente tem que partir do princípio de que o futebol feminino aqui até 40 e tantos anos atrás era proibido. Isso deu uma atrasada absurda no desenvolvimento do futebol feminino. Eu jogando em 96, 97 aqui, eu não tinha preparo físico. A gente se preparava, não tinha academia, por exemplo. Nós nos preparávamos subindo e descendo a arquibancada. Nossa, joelho, só de pensar hoje já me dói. Aí carregando o peso da amiguinha. Então a gente já corria pra ver quem era mais magrinho, né? Pra ter que carregar nas costas. Cada um pega um, vambora. Então esse era o estilo de preparação nossa. E nunca de preparo... isso também no masculino acontecia. Mas depois foi mudando de preparo por posição. Isso eu acho que é o mais essencial, né? Eu lembro até do Ronaldo dando uma entrevista falando, pô, o que eu mais sinto falta do futebol, que assim, que eu gostaria de ter no futebol moderno, ter tido na época que eu jogava, é treinamento por posição, porque eu tinha que correr a mesma coisa que o Cafu. E aí, pô, eu sendo 9, eu não tinha como ficar correndo quilômetros, eu tinha só esses 30 metros, que era mais rápido, 15, 20 metros. Então, o futebol feminino, ele tá ainda em desenvolvimento, assim, a gente tá numa crescente, mas essas partes físicas, e principalmente porque já é da característica do futebol brasileiro, você comparar os homens jogando europeus e os brasileiros, o ritmo de jogo é completamente diferente. Então, tendo esse atraso por proibição e a falta de treinamento específico, eu não tinha a minha goleira em 96, 97, não tinha treinamento específico de goleira. Por isso que muita gente critica, nossa, mas as goleiras levam cada frango. Nunca teve base. Nada. Nem as profissionais. Eu já tinha 15, 16 anos e jogava contra meninas de 30. O que o pessoal hoje fala do Hendrick, isso sempre aconteceu no futebol feminino. Feminino, né? Sempre tem essa. Claro, porque por mais que você prepare o físico, você fala, não, tá bom, posso ser que eu prepare o físico, eu sou mais jovem e tal, mas como é que se fala? Expertise, né? Do próprio jogo. Isso, a maturidade esportiva você não tem. Grande, os atalhos, né? Então, as experiências. Você sabe que você não vai dar o bote errado, enfim. Então a gente tem que respeitar isso. Mas com a venda da Pia, né? Se tem uma coisa boa que ela fez, foi isso. Ela, por ser uma treinadora europeia, ela preza bastante o físico. Ela não quer tirar essa característica brasileira do improviso, do drible, mas ela vai levar pessoas. Principalmente que pra sejam as meninas fisicamente. Tascos, né? Você vê mesmo a Ludmilla. Ludmilla craque, mas ela era. Atletismo. Atletismo, né? Ela era atleta do atletismo. Então, imagina, fisicamente a mulher. Ela tem o vigor, né? Agora vai desenvolver as habilidades. Já tem habilidade, mas o pessoal sempre olha muito físico. Então, ela quer mesclar isso. Só que
como tudo, precisa de um projeto. Falar igual o Luxemburgo aqui. Precisa de um projeto, tem que acreditar no projeto. Então, isso está acontecendo. Você agora, pode ver muito, né? Muito. Ah, não, base, eu acho que a base é... Né? É, profissionalizou. Profissionalizou. Então, hoje elas têm carteira assinada. É. Não todas, ainda não é uma realidade de toda a modalidade, todos tá os clubes. Está muito aquém ainda do que é o futebol masculino, ponto. Isso não, muito. Exige. Mas é se você pegar aquém. Também assim, um futebol masculino na era do Pelé... Ver se o Pelé teria sido uma pessoa muito mais rica, por exemplo. É, financeiramente do que hoje. É. É, por mais que ele tenha, né? Imagina, o rei Pelé. Mas ele não teve o mesmo retorno financeiro. Porque o futebol também não gerava tudo isso de dinheiro. Então, é um progresso. Mas também é um processo que a gente tem que respeitar. Que o problema é que não era cultural. Você vai nos Estados Unidos, é cultural. As meninas jogam desde pequenininho. Desde que nasce, você vai na Europa, alguns países, as meninas não tinham essa barreira de ser esporte para homem. Sim. Próprio inglês, então, Inglaterra, né? Próprio Inglaterra. Isso matou muitas décadas do futebol feminino. Não, né? Imagina, proibido por lei, se você jogasse futebol, imagina você ia presa. Imagina se sua filha falasse pra você há 30 anos atrás que ela queria jogar. Era constitucional. Você ia bater nela. É. Você fala assim... Ó, tem uma história até legal. Você foi vendida, né? Pra jogar na Espanha. Na Espanha. E chegou lá e não podia jogar. Então, teve uma história assim, não teve isso? Eu tive meu filho e tal, queria voltar a jogar futebol. E aí fiz um teste lá na Itália, em 2002. Voltando, né, de gravidez, o Ronald já tinha 2 anos e pouquinho. E aí passei no teste e fui jogar. Então, aí, pô, joguei. Ronaldo foi pra Copa, ganhamos a Penta. Saudades da Penta. Saudades. E aí ele foi vendido pro Real Madrid. Aí eu falei, pô, vou começar a temporada, porque lá a temporada começa em junho, né, em julho. Sim. E aí quando... Ia começar a temporada, falou, pô, fui vendido pra Espanha. Falei, então bora, né? Família, você vai sempre... Todo mundo lá. É, eu jogo lá. Lá tem futebol feminino e tal. E aí fui, né? Me despedi do time da Itália e fui pra Espanha. Chegou lá e falou assim, não, ó, maneiro, mas aqui não pode jogar estrangeiras. Aí eu, como assim não vai jogar estrangeira? Tá doida? Quem como assim? Contrato? É, porque era também uma lei de lá, sem sentido nenhum. E aí mudaram. Falei, tá bom, a gente vai mudar. Porque, na verdade, ele foi vendido em dezembro. Né, tava no meio da temporada, lá, a janela de inverno lá, né? Janela de inverno. Inverno pra gente e verão lá, né? Isso. Não, o inverno de lá. É o contrário. E aí, eu falei assim, a gente muda só quando acabar a temporada. Aí, eu falei, pô, tá bom, mas, assim, eu não quero perder a forma, porque foi muito difícil voltar à forma pós-gravidez. Sim. Virar uma atleta de alto rendimento. Alta performance, teve que pagar muito pedágio ali. Não, e várias lesões musculares, ritmo diferente. Eu era a única mãe do time. Outras prioridades, né? Sim. E aí, acabou que eles falaram, tá bom, então, você pode jogar na... Itália, mas aí eu morava na Espanha. Hoje me dá preguiça fazer Rio-São Paulo. Eu morava na Espanha e jogava todos os finais de semana na Itália. Quando eu não chegava em Milão e tinha que viajar, porque o jogo era fora, sei lá, eu tinha que jogar em Roma. Então era chegar em Milão e viajar pra Roma. Tipo, quantos quilômetros? Tipo, 300? 200? Não, dá umas 2 horas de avião. Do avião, todo final de semana. Minhas milhas, essa época, bombou. Porque todo final de semana eu ia... Todo final de semana. Só pra não perder a forma. Aí, o que eu fazia? Eu tinha ficha federativa com Fiamma Monza da Itália e tinha contrato de publicidade com o Raio Vallecano. Então, eu treinava com o Raio pra não perder a semana. Eu também não queria morar diretamente na Itália. E aí, para não perder, os preparadores físicos da Itália mandava para o preparador físico da Espanha. E aí, eu fazia o coletivo com as meninas para não perder o jogo. Ah, você tá brincando. Tudo para jogar. E hoje eu tenho preguiça de jogar. Você corria marquita. Santo Deus. Tudo isso para jogar. E aí, quando foi no campeonato seguinte, aí eu... Por isso que fala assim, a Milene foi vendida pelo contrato mais caro. Porque, na verdade, não era federativo, não era pelo futebol. Era um contrato de publicidade. Verdade. Porque assim eles podiam me ter. Que na verdade o primeiro time que se interessou na Espanha foi o Atlético de Madrid. Mas ia ser concorrente do Real Madrid. Então eles não queriam, tipo, que o marido na época fosse sim, do Real Madrid imagem, e a esposa sim, na época. Sim, sim. Então o Raio era tipo. O Raio era tipo. O pessoal vai brigar comigo aqui, não. Vou falar não, portuguesa, vai que vai. Eu ia falar tipo o Santos. Que todo mundo gosta. É. Que não era um time assim que as pessoas têm raiva, têm inimigos. Então, era uma torcida mais legal. Um time muito de bairro, né? O bairro lá de Vallecas. Sim.
Então a galera, assim, é um time que todo mundo gosta. Então eu acabei indo pro Raio Vallecano. E na época tinha uma presidente mulher. Também fazia a diferença. Então já, totalmente. Então por isso que sai essa notícia. Mas, gente, era um contrato. Eu queria que fosse verdade, ficha federativa. Né? Mas minha ficha federativa na época não devia custar 350 euros. Mas porque meu passe custava 350 euros. Mas o contrato publicitário, sim, aí valia, sei lá, uns 300 mil euros na época. É porque estava muito em alta, né? Assim, tudo sim, tava, futebol, imagina, o Ronaldo tinha acabado de ser campeão do mundo. Copa, a forma como você estava voltando pro futebol, né? Após e aí eu nem tinha nome, voltando, né? Porque lá o pessoal era a Ronaldinha... Eu falei, caramba, gente. Minha mãe escolheu um nome bonitão, da novela. Que ela gostava da novela, ela tinha uma personagem. Mas aí o pessoal, assim, mudaram muito por causa dele, né? Óbvio. Claro, sim. Mas hoje, quando eu vejo futebol feminino na Espanha e na Europa em geral, mas principalmente na Espanha, super valorizada. Sim, é lindo de ver. As meninas, né? Eu subi no mesmo ano que o time do Barcelona. Aí eu vejo que a melhor do mundo é uma jogadora do Barça, muito Alexia. Legal. Como que evoluiu, né? É, então eu vejo lá em 2004, 2005. Tem uma sementinha, você vê que vocês Muito assim, pô, legal. Deu certo. Mas até o jogo evoluiu muito, né, Milene? As meninas levam 90 mil torcedores pra jogar. Isso? Você vê a forma tática bonita. É, mas no Barcelona, por exemplo, o feminino é o mesmo padrão pra feminino, masculino, o moleque de 8 ano ou profissional. É um padrão. É que já segue aquele padrão. Só muda a intensidade. Sim. Sei porque a gente fez quando estávamos nos Estados Unidos, a gente fez um curso com o Guardiola, com o assistente dele que foi lá. Sim. Eles explicaram isso. André Alves fala. Moleque de 8 anos treina igual o Iniesta, o de 8 anos. É. Que só tira intensidade. O trabalho mesmo. É o mesmo. Porque esse menino precisa chegar lá em profissional fazendo a mesma coisa, com uma intensidade maior. Ele não tem nenhum problema de adaptação. Não. Isso. Ele já está preparado para jogar no principal. Eu vi o Silvinho falando isso. A Alemanha também fazia isso, né? Muito. Os grandes clubes estão fazendo isso. Da base, né? Nossa, eu acho que é o São Paulo também, de certa forma, ele já vinha fazendo, né? Fazia isso. 14, 15, 16, 17, já para. É meio caminho andado já. Claro. O time sente, né? Quando vai subir ali. É que hoje, assim, a modalidade futebolística falando, ela tá muito arcaica, por exemplo, em que sentido? Todos os outros clubes estão crescendo. Né? Então, você imagina assim, antigamente você tinha só o São Paulo, tinha só o Corinthians, você tinha o Palmeiras e o Santos. Hoje não, você pega um Bragantino, uma estrutura, você pega o Atlético Paranaense, você pega o Grêmio. Eles estão modernizando. Sim. Então, assim... Se a galera colocar a rodinha do pé, a base do Palmeiras tá vindo forte quase todo ano. E o Palmeiras ficou muito tempo sem ganhar. E mudou muito. A base mudou muito. Profissionalizou o setor, né? Profissionalizou o setor. Tirou aqueles caras que era treinador de amigo, de diretor. E agora é treino, bicho. Você tá lá e vai treinar. Porque o futuro aí pra esses clubes, né, meu? Porque o futebol brasileiro depende, sempre vai depender disso. Não tem jeito. Você pega os clubes hoje, vende os caras São Paulo, vende os moleques de 15 anos, porque não tem dinheiro, não tem gestão. Não tem gestão. Então vende um cara de 20 por 20 milhões de euros que poderia custar 80. Mas por quê? Precisa de 20 milhões de euros, já são 100 milhões de reais. Então o cara fala, puta, já resolve um problema aqui, o presidente. Já pago essa continha aqui. Esse deixa aqui dá 250, 300. Então os caras são vendidos, você nem sabe quem é. O cara tá na Europa, convocado pra seleção, fala, esse cara jogou onde? Ah, saiu da base do São Paulo com 13 anos. O Rogério Ceni fala muito isso. Isso é uma vergonha pro futebol brasileiro. O Corinthians tá assim hoje. Você não revela ninguém mais, porque os que podem chegar, que tem um perfil, os caras já vêm de antes porque precisa de dinheiro. Para poder pagar os que já estão aqui. Para pagar os que não estão jogando aqui. E antes não era assim. Para ser vendido no São Paulo na minha época, olha quantos anos eu fiquei lá. O Denilson, quantos anos ficou lá? Olha o Jamélio, o Caio, todo mundo ficou lá, até chegar no profissional, até ganhar uma identidade com o torcedor. Aí depois você é vendido, porque tinha é normal. Tinha como segurar, né? Você já, não tinha como segurar. Olha hoje, cara, é vergonha. Hoje é você pegar agora você tá falando do Jamélio, eu nem lembrava do Jamélio, jogou demais. Jogou demais. Nossa, e hoje você pegando isso, André, se fosse na época de hoje, o time B do São Paulo ia render um dinheiro, hein? Porque Macedo, cadê? Não tô falando reserva, mas já, Jamélio, Caio, né? Você também tava lá depois. Guilherme, Juninho. Rogério Ceni, que tava lá. Caramba, Baresi. Se olhar, era o Santos quando o Neymar subiu. E o Zete era um monstro. Nossa, né? Vamos falar a verdade, né? Nossa, o Zete no gol, quando ele sabia que tinha. Começava o nome de Salva com Zete. Nossa, você já fica tranquilo. Já era outra. Era legal, né? É.
Poxa, não. O Ronaldão. Nossa, o Ronaldão, gente. Gente, o que ele jogar? Ele foi pra seleção e o bicho jogou bem. Na seleção, né? Tipo assim, naquele perfil dele, mais sério, sem inventar. Então, tipo assim, zagueiro. O feijão zagueiro. O famoso feijão. O cara sabe que não é craque, ele faz tudo porque sabe que hoje o goleiro tem que sair jogando. Se eu falhar aqui, tá ali, ó. Então, mas tinha um cara que sabia sair jogando no São Paulo nessa época, era o Valber. Ah, o Valber. Eu olhava pra ele assim, cara. Era um... Valber, até hoje a gente também joga uns eventos. Ele joga ainda? Mas é. Esses jogos eventos, se vocês verem assim, os seis atletas, eles podem não ter a mesma forma física. Não precisa, tocou na bola você sabe. É. Mas você vê o Zico, vem de vez em quando, que ele apronta, né? Dá uma caneta ali, dá uma meia lua ali. Não, né? É incrível. Mas o que eu tava falando pra você do Fubá aquela hora, antes da gente começar, tava contando a história do Fubá. Eu fui no jogo, lá em Ourinhos foi, era o Brasil Master, acho que era. Aí nesse time tinha o Veloso, o Sérgio, Neto, Fubá, Careca, Birubiru, Vladimir. Cara, eu vi o Vladimir jogando. Vladimir é impressionante, aquele cara jogando. A bola veio, teve uma hora lá com o zagueiro de Ourinhos, chutou a bola foi lá no alto, assim, ó. Aí a bola veio assim, o Veloso matou a bola, assim, pum. Aí os caras, né? Ai, fingindo que machucou, sabe? Assim, né? Era uma zoeira, jogando, zoando. Aí teve uma falta no último minuto, Milene. No último minuto, Marcelinho colocou a bola lá, assim, ó. Nossa senhora, eu filmei, aqui não tá mais aqui. Eu filmei ele batendo no ângulo, no caixa. Então você sabe que os caras... Futebol clássico, né? É, o Vladimir jogando, eu nunca tinha visto, não é da minha época o Vladimir. Nem o Careca, é que eu acho que... eu não peguei mais o Careca. Mais 90, né? Careca foi 90. É, né? 88, acho que ele brilhou todo lá. Todo mundo teve base, né? Então quer dizer, você só perde a condição física. Ó, né? São Ademir. Ademir da Guia, 90 Ademir anos. Ademir da Guia. Nossa. Vocês não têm ideia. Assim, você não pode entrar, né? O pessoal é meio sem noção, às vezes dá uma entrada na. Deu carrinho no Ademir da Guia. Roubei a bola dele. É sério, o Amaralzinho fica bravão. O Amaralzinho tá ficando cada vez mais habilidoso. Ah, o Amaral começou a fazer gol, porque não funcionou no passeio. O Neto e o Marcelinho no time, ele quer bater falta. E pior que faz o gol. Então ele tá tendo moral. O Vampeta fala pra ele: sai daí, Amaral. Não, mas tá mandando bem. São aquelas fatiadas. Uma jantada, né, Vilete? Mas é isso. Eles, assim, obviamente, fisicamente, né? Assim, 80 anos. 80 anos ele tem? Tem mais. O Ademir é por aí, uns 80. Nossa, gente. E assim, quando ele toca na bola, você vai gostou que isso. É gostoso de ver. Você tem certeza que ele foi jogador? Não, eu gostou de ver. Eu ficava olhando assim, filmando. Eu não queria filmar mais. Eu cara foi acompanhando um gênio, isso aqui. Né? Gênio. O cara foi um gênio. Então, você chegou a jogar na época do contra o Zinho, o Evair, o Zéias, aquela galera do Palmeiras? Palmeiras, Parmalat, né, meu? Parmalat, São Paulo, só fazia gol contra o Palmeiras. Naquela época, o único time que ganhava da gente, perdia e ganhava, que ia fazer a frente era o Palmeiras, né? Que tinha... Roberto Carlos, Antônio Carlos, Clebão, zagueiro. Nossa, era um time aí forte. Aí tinha o Cláudio, também, né? Cláudio lateral direito. Aí tinha Mazinho, nossa, Zinho, Cláudio. César Sampaio, nossa, e Edil. Só o meio campo. Zinho, Mazinho, César Sampaio, Edil, Edmundo e Evair na frente. Nossa, nossa. Então esse time é o que batia de frente com o São Paulo. E o técnico era o Luxemburgo. Luxemburgo. Perderam a Libertadores, a gente ganhou. Ganharam o brasileiro, ganharam da gente. A gente foi pro Mundial, fomos campeão mundial. Então quer dizer, era o time que Parmalat montou. Caraca. que era pra bater. Era difícil, bater. Era sempre um a um. Era o time mais forte da época? Com certeza. Contra. Esse time, ó que coincidência legal, cara. Em 93, fizeram a convocação pra seleção, fizeram a convocação de 21 jogadores, 18, era 9 eram do São Paulo, 9 eram do Palmeiras. Era verdade. Caramba. 18. Caramba. E isso não é porque convocaram só os que jogam no Brasil. É que esses que jogavam no Brasil, os que estavam na Europa, não chegavam nem perto. É verdade. Então levou 9 do Palmeiras e 9 do São Paulo. Tá tudo dentro de casa, os jogadores. Imagina é legal, isso, né? Você vê assim, uma seleção que todos os jogadores jogam em São Paulo. Você reconhece, né? A resenha desse... Por exemplo, vocês nunca jogaram juntos, né? E essa adaptação, tipo, um, dois, três dias, é fácil de pegar? Pô, você sempre jogou contra o cara, xingava ele, brigava com ele. Aí, de repente, vocês estão juntos. Aí vocês têm que jogar junto. É fácil, é rápido essa adaptação, demora um pouco. A pergunta dele até cai na minha, porque a seleção, você não tem tempo muito não pra ficar treinando. Não tem tempo, você não conhece, você sabe que ele joga, mas pô, você nunca nem olhou pra ele, você vai pegar ele. Era, agora tão, você tá era tão entrosado que a gente jogava no domingo, o Murumbi, no clássico, o jogo começava às 4, acabava às 6, às 10 da noite tava todo mundo no Lambar. Então a gente nossa, fazia gente. O final ali, o final era no Lambar. O tio era tão entrosado, você brigava com o Zinho, com o Evair no jogo, porque na hora do jogo é Palmeiras. Mas depois se encontrava. A gente tava tomando que cerveja top. Lá no Lambar lá. Era só no campo. Aí os caras falavam assim, pô, deixa o torcedor se matar. É, o negócio é lá dentro. Os cara... Que legal. Então quer dizer, a cabeça. Tinha isso aqui, ó, pra todo mundo assim, ó, falando. Cabeça do jogador. Jogador da minha época não era jogador mimado igual hoje, que os caras ficam com essas gracinhas que não pode não sei o quê, não pode. Não.
Não, meu, o bicho pegava dentro do campo, mas depois que acabou. Tem um aqui que falou assim: ó, teve um jogo na Libertadores de 93 que o São Paulo goleou o New Old Boys. Eu e o André. E o André jogou demais. Fomos embora a pé no meio da torcida. Inesquecível, Júlio César Moreira. Acabou esse jogo da Libertadores, cara. O São Paulo. Era aquela época, né, que todo mundo já estava esperando que quem ia ser a próxima vítima, né? Porque vinha ganhando todos tudo. Não perdia, né? E esse jogo a gente acabou, Morumbi lotado e aquela confusão para ir embora, que familiar ia pegar e o ônibus esperava até um certo ponto. Ele falava que tinha que voltar, os que não eram, os solteiros tinham que voltar para o CT, porque não poderia sair, porque no outro dia já tinha que treinar. Então ele liberava mais para os casados, né? Então aí nessa época ainda ia, meu irmão ia, minha irmã ia. E a gente eu voltei andando, cara, ali da... Ali do Morumbi, ali na Jorge Saad, que eu morava na Vila Sônia. Voltava andando no meio da torcida, lógico que é de boné, tudo. Mas voltava andando. E dava uma escapadinha? Ah, dava. E a guiné? Não, quando os caras descobriam, meu. Mas não conseguia mais andar. Não dava, porque deixava o carro lá no final, não tinha onde deixar o carro, né? Falava, vamos andando mesmo. Aí. E hoje você não pode fazer. Naquela época não tinha nem sósia, né? Porque hoje tem sósia que se passa pro cara, a pessoa nem vê. Não, é. André, tem uma pergunta aqui. Perguntou pro André sobre a passagem dele no Olympique de Marseille e no PSG. Nossa, o Olympique de Marseille. André fala um francês bonito. Fala? O Olympique de Marseille. Não vou falar pra ele. O Olympique de Marseille. Fala boa noite, André. Eu tive muito sucesso. Fala boa noite, São Paulo. Vamos suar. Não, tem que ser uma frase mais assim, porque vão suar até eu falo. É, então, é isso aí. Mas só antes ele responder, eu ganhei uma panela de uma marca francesa super chique e tal, e eu queria agradecer, né? Sim. Aí eu falei, amor, porque tá escrito, eu não sabia como. Só ler, não sei como pronunciar. Eu falei, amor. Me manda em áudio, como é que pronuncia aqui essa... Como essa... que era a frase? Como era Le Creuset. Aí, como é que você falou? Le Creuset. Aí, Le Creuset. Eu falei, não sei. Como fala em português isso? Não, mas o Olympique de Marseille, puta, foi um negócio absurdo. Porque eu cheguei, o time não tava bem. E o Olympique de Marseille é igual o Corinthians no Brasil, assim, comparando as torcidas. Os caras põem fogo no carro, os caras quebram o estádio. Porque eles são fanáticos. Ele é o francês do sul. Sim. O francês do norte é o do Paris, que é um tipo um São Paulo, pessoal mais educado, pessoal mais assim, nível social melhor. Então ele é um pouco mais chato. A torcida do Paris é chato. Você vê que os caras vão a toda hora. O Marseille não, é igual o Corinthians. Vai ajudando. Incentivando até o final. Incentivando até o final. Quando não dá, os caras quebram tudo. Não pode perder pro Paris. E eu cheguei lá, foi a revolução. Cheguei, o time começou a ganhar. Ganhamos do Paris no penúltimo jogo. Ficamos em segundo lugar no campeonato. Nossa, francês. Top. Eu acho que eu fiz 8 gols. Comecei a jogar de meia aí já. E eu fui considerado o terceiro melhor jogador do campeonato francês, né? O primeiro foi o Juninho Pernambucano, que Lyon, ninguém ganhava do Lyon. Os caras ganharam 8 títulos seguidos. Não dá. Ronaldinho Gaúcho em segundo, que tinha acabado de ser campeão mundial em 2002. Sim. E eu em terceiro, então os três brasileiros, né? E pra mim já era esperado o Juninho, porque o Lyon era uma máquina, o Ronaldinho Gaúcho estava voando, então já era esperado, só que ninguém esperava que eu ia chegar assim, primeiro ano, né? E já fica pra história. Então eu fiquei ídolo lá. Adaptado. Deu e tudo já certo mundo. E putz, eu fiquei assim, aí depois teve assim, eu acho que eu fui meio predestinado pra isso, fui vendido de lá pro Paris, né? Porque meu passe era do Tenerife, eu tava emprestado pro Marseille. E eu arrebentei no Marseille, o Marseille fez uma oferta pra comprar meu passe Tenerife, o Paris foi lá e dobrou a oferta. Nossa. Aí não teve jeito, né? E outra, é Paris, né? Jogou, não, e outra, você jogou contra o Paris, deitou em cima dos caras. Os caras ganharam, foram tirar. Aí eu fui pro Paris, aí os caras meio que ficaram assim, puto comigo, porque... Tudo bem que não foi uma traição, até porque eu queria ficar no Marseille, mas não dependeu de mim, porque o Tenerife não fez o acordo com o Marseille. Marseille, claro. E acabei indo pro Paris, né? Não foi o mesmo sucesso que eu tive no Marseille, foi um ano difícil pra gente lá, né? Pra todos os brasileiros, Chulapa, eu, Paulo César e o Ronaldinho. Quando tava Luiz Fernandes, que era o francês que levou a gente, foi tudo bem. Depois saiu ele, entrou o Haljodzic lá, o sérvio lá, que chegou no treino, primeiro treino ele chegou e falou assim na roda lá. Não, antes de ele chegar, os caras já avisaram os franceses, ele tava no Rennes, né? Falou, ó. Acabou. Pra vocês brasileiros aí, ó. Acabou. Recado tá dado, segura, hein? O cara odeia brasileiro. Ele já tinha falado isso publicamente lá. Então essa segura a onda. A Ronaldinho falou assim: tá bom, então vamos ver como é que ele vai chegar. Ronaldinho acabou de ser campeão da Copa do Mundo. 2012. Voando. Voando. Pochettino, capitão, Raiz. Sem moral. Não aí, jogava nada, tadinho. Aí o Ronaldinho falou pra gente. Sem assim, habilidade. O Ronaldinho falou pra gente: deixa bater de frente comigo, ninguém se mete, vamos ver como é que ele chega. Aí ele chegou, fez a reunião, falou, a história muda, não sei o que, meia pro alto antes do treino, camisa pra dentro, shorts, e não quero ninguém com bola antes do treino, esse negócio de rodinha. Imagina você falar que você não pode falar pro jogador que não pode fazer rodinha, que é a alegria do futebol. E a gente,
A gente instalou isso na Europa. Todo lugar que você vai na Europa, todo mundo faz rodinha. E os caras não faziam isso. É o aquecimento brasileiro, né? O aquecimento, toquezinho. Toquezinho. Pra quem tem habilidade, dar uma caneta, zoar. Isso. Aí o cara chegou, falou pro Ronaldinho, falou assim, Ronaldinho, pode parar com esse negócio de altinha, bolinha, aqueles negócios que ele fazia. O cara falou o quê? Aí no vestiário, o Ronaldinho falou pra gente, espera chegar no campo, você vê o que eu vou fazer. Ronaldinho é uma moral monstra, né? Tá doido, aí. Aí chegou no campo, todo mundo sentado, ele veio, esse Haliozic, o Ronaldinho pegou a bola, levantou, começou a fazer as embaixadinhas, pôr a bola aqui atrás, fazer assim. Aí ele subiu, ei, o que eu falei? Falou assim, pra mim você não falou nada, você falou pra esses pés duros aí. Pra mim não, pra mim você não vai tirar o que eu sei fazer. Falou assim, se você não jogar a bola e sentar agora, você não precisa treinar mais. O Ronaldinho fez duas bolinhas e jogou a bola do outro lado do estádio, do Campo de Loge, onde a gente treinava. Nossa. O cara falou assim, pode passar na diretoria. Falou pra ele. E não quero ninguém fazendo, principalmente pra vocês brasileiros que gostam de fazer gracinha, que aqui agora a situação é outra. Nossa, beleza. Que regime militar, né? Aí acabou o treino. Acabou o treino, o presidente não sabia o que fazer, porque imagina, o Ronaldinho... falou que caca que eu fiz, né? Na acabado, hora, acabado de me comprar. Nossa. A Luiz estava bem, que veio de Santa Etienne. Aí mandaram o Ronaldinho Barcelona, deu no que deu. Nossa. Arrebentou. Eu voltei pro Corinthians, porque eu fiquei com o passe. Cara, fizeram um contrato comigo de 5 anos. Eu cumpri 2, me deram o passe livre. E eu tinha mais 3. Eu recebi os 3 anos que eu tinha que receber, porque na França é obrigado. O cara fez contrato 5 anos. Nossa, você agradeceu, pô. Agradeci, fiquei com o passe livre. Sabe, aí ele falou pra mim: esse brasileiro aí, André Luiz, Morrerá. Ganha muito dinheiro pra ficar olhando a Torre Eiffel toda noite. Que ele tá sempre lá na Torre Eiffel. Esse é meu mané. Falou. Mas você ia? Eu ia. Não, mas é que... Eu ia todo dia. Toda claro noite a gente ia. Tudo acontece ali, né? Em Paris, você não... quando você joga no PSG, você não pode morar na capital. Ai, caraca. É tipo quando você jogar em São Paulo, você tem que morar em Alphaville e todo mundo. Então é obrigado morar na... perto do centramento, lá em Campo de Loge. É obrigado morar lá. Não pode morar na capital por causa das festas. Sim. Ninguém. Nem o Ronaldinho, ninguém. Os caras chegam e já alugam a casa pra você lá. Só que chega lá um momento, você não aguenta ficar numa cidadezinha lá que não tem nada. Você pode fala, sair, pra... né? Você vai pra noite. Eu ia com a... Sim, passear. Eu ia com a minha esposa, com o meu filho. Eu ia lá, Torre Eiffel, conheci o cara que vendia o crepe. Só que eu tava crepe muito todo dia. Aí ele falou, o brasileiro... Conheci o cara aqui, né? Falou, esse brasileiro tá muito... E o croissant do lado. Esse cara, ele falou assim, esse brasileiro aí, esse aí, o Morrerá, tá ganhando muito dinheiro pra ficar olhando o Torre Eiffel toda noite. Falei, comendo crepe. Aí ele mandou embora, falou, vou mandar embora, você vai receber tudo, porque melhor você receber tudo lá. Precisava da minha vaga de estrangeiro, isso era a melhor coisa. O Ronaldinho falou, fica tranquilo, os caras precisam da nossa vaga, só pode 5 estrangeiros na França. É. Os 4 era brasileiro. Nossa. Falou assim, fica tranquilo, os caras vão ter que mandar embora, vai ter que pagar e você vai te dar o passe na mão. Falou, nem arruma conversa, nem arruma briga. Ah, continua tudo bem. Comendo crepe. Precisa da minha vaga pra trazer os outros que eles querem, porque era estrangeiro. Sim. Era muito beleza. Aí me pagaram os 3 anos que eu tinha pra receber e me deram o passe livre. Eu fui pro Corinthians. Nossa, você teve 3 retornos pro Corinthians, né? 3. 3 retornos. 97, eu joguei lá, fui vendido. Aí voltei em 2000. Joguei no Cruzeiro em 2000, acabou em 2000, fiquei no Corinthians em 2001. Depois 2003. E depois 2003. Aí depois eu fui pro Fluminense, voltei pra França pro Ajaccio. Fiquei 2 anos lá, vim já com o passe na mão, escolhi o clube que eu ia. Vim pro Fluminense, fiquei um pouquinho lá no Fluminense, que também não me pagou salário. Aí começou a história. Aí tava bom lá, o time tava bom. É o amor. Edmundo, Romário, Roger e Ramon. Nossa. Uma bagunça, cara. Aí veio a parada do Vampetinho, que me paga, eu fiz que jogo. Aí o único time que eu tive que entrar na justiça, aí depois fui pro México e fui pros Estados Unidos e terminei a carreira lá. Foi 2011. Pra onde? Você terminou a carreira em 2011? Terminei a carreira em 2011. O último time teu foi Estados 2011. Unidos. Estados Unidos. Na Califórnia. Nossa, foi longínquo, né? Gostoso, né? Joguei 20 anos, cara. Aí eu operei o joelho no último ano, que aí realmente não dava mais pra continuar jogando profissionalmente, né? Mas também já tava... Tava sentindo já, tava, né? Com 37 anos. Tava com 37 Nossa, anos. Né? Novo, né? Aposentou novo, hein? Mas assim, tava... Jogando como meia. Jogando com meia. E nos Estados Unidos não tem jeito. Se você não é atleta, lateral, você não joga, com 37 anos, né? Gente... Mas você gostava de jogar mais lateral ou meia esquerda? Meio, né? É gostoso, né? Lateral, você se marca. Cobra muito, não é? Tem que marcar demais. Você fica correndo atrás do moleque. Você tem que marcar e apoiar, senão você não é reconhecido. Hoje, então? Imagina lateral esquerdo batendo de frente com o Cafu. Tem que cobrir, tem que descer. Imagina marcar o Rony. Marcar o Rony e atacar ainda. Tá louco. Verdade. Então, quer dizer, então pra você se destacar... com o Dudu. É que o São Paulo tem um time muito forte. O Tele apoiava com os dois lateral, então ele segurava o Dinho e o Pintado. E aí, se o Dinho e o Pintado ali é 2 pitbull, né? Sim. Então você pode ir.
Porque o Tele, por isso que a gente ganhava, porque apoiava o Cafu e eu ao mesmo tempo. Então hoje você não vê nenhum lateral apoiando. Então, quer dizer, fica tudo centralizado. Quando senta, abre um buraco absurdo. Mas o Cafu na tua época já era lateral, porque ele começou com ponta direita, jogava lateral e depois foi pra ponta. Isso. Quando o Vitor apareceu voando. Nossa, aí Vitão teve que jogando. Arrumar um lugar pro Cafu. O Cafu foi pra frente. Só que não era Vitão e Leonardo? Como? No 93 era o Vitor. 93? Lateral. É, 93 era o não, 93 92 era o Vitor. 92 era o Vitor. 93 o Vitor já tava no Real Madrid já. Isso. Aí então era o Cafu. Na lateral? É. Cafu, Ronaldão, Valber e eu. E você? Aí jogou no meio Doriva, Dinho, Cerezo e Leonardo. Palinha e Miller. Que o Leonardo jogava mais na frente. O Leonardo veio pra voltou pra jogar, o Tele falou assim, não, vai continuar o André, vou pôr o Leonardo de 10. Porque depois no outro ano foi pra Copa do Mundo. Foi pra Copa do Mundo. E eu que joguei porque eu tava bem. É, porque aí o Leonardo, coitado, né? Deu uma cotovelada, aí perdeu a Copa inteira. É, 94. Jogava demais. Vou contar um segredo agora. Aqueles vários... É um segredo agora. Chapéus que ele deu, lembra? Nossa, eu tinha até comentado. Eu, lógico, a gente não escolhe, né? Pra quem a gente quer torcer. Quando eu nasci, eu tinha uma camisetinha do... Tinha 8 meses, gente. Meu pai colocou a camiseta do Corinthians. Você não tem culpa. Tinha 8 meses, não lembro. Lembra. Você não tem tudo autografado, não sabia. Você não tem culpa, relaxa. Eu não tenho culpa. Eu tenho uma camiseta lá do Corinthians, tadinho lá. Nem, eu tô até triste, brincando. Brincadeira. Impossível, impossível. Tudo banguelinho, mas rindo, sabe? E onde nós nascíamos, tinha uma convivência muito grande com o meu primo Luiz Fernando, de Carvalho, e o meu tio Luiz. E todo domingo, meu tio Luiz, ele era caminhoneiro, ele amava assistir o jogo na Jovem Pan. Então, todo domingo às 4 horas da tarde, e era. E só dava o André Luiz. Era André Luiz, era Cafu. Era André Luiz, era... Então, ficou marcando. Eu virei São Paulino por causa do time de 93. Mas era todo mundo. Foi quando você começou a entender o futebol. Começou a entender o futebol. Não, tinha aquela frase, torcer pro São Paulo era uma grande moleza, cara. Eu lembro até tudo isso. A gente gastava o bicho antes de jogar, cara. Olha a situação. Aquela Libertadores. Quando começava a fazer, vamos ganhar. Quando começava a Libertadores, era os prêmios era por classificação. Tipo assim, você mata-mata, se você passar nos 2 jogos, você tem $5.000, por exemplo. Eu, KT, Pavão, Denilson, a gente gastava o dinheiro porque já sabia que ia ganhar. Já comprava alguma coisa pra pagar na frente, porque já sabia que ia ganhar o jogo. Pode comprar, vamos arrastar isso aí. Você vê, gente. Confiança, hein? Confiança total. Não tinha que dava certo, né? Não, dava certo. Foi campeão da Libertadores, da Recopa. Não, de tudo. Tudo. Sul-Americana, né? Tudo. Recopa 2 vezes, Sul-Americano. Tudo. Supercopa. Só perdemos o brasileiro. Teve a Copa Palmeiras. Intercontinental ainda. É? Mas eu ia falar, Paulista não foi, né? Paulista não foi. Nesse ano não. Não, o Corinthians ganhou 92. Não, no 92, 93. Não, foi o Palmeiras. Foi o Palmeiras. Tava aquele gol. Aquele gol. Todos os títulos. E o que eu tô mais nervoso é de saber que tava machucado. Mas sabe que durante essa pandemia eles passaram muitos jogos antigos. E foi muito legal assistir, né? Eu imagino vocês. Passava todos os jogos do Mundial de São Paulo. Jogo do Mundial do Corinthians em 2012. Passou do Palmeiras? Passou o Mundial do Palmeiras? Que legal. Come pizza. Acho que não tinha. Não existia a câmera. Diz os amigos meus aí, meu cunhado, o Barta, que ia passar o de 51, né? Aí todo mundo ficou esperando. Mas acabou a pandemia e não deu tempo. Ô, Milene, deixa eu te perguntar. Imagina se eles gastassem o bicho, hein? Antes do Mundial. Ô, Milene, deixa eu te perguntar. O que você acha da seleção agora pra Copa do Mundo? Feminina. Você acha que temos chance? Olha, período de Copa, mata-mata, eu acho que sempre tem. A gente viu a Copa masculina aí, quem diria, Marrocos. Marrocos. A própria Arábia que ganhou... Primeiro jogo da Argentina. Nossa, 3-1. A galera perdeu uma grana ali. Nossa. Porque... Mas quebrou a banca, hein? Quebrou ali. Você apostou, né? Eu não apostei, mas você que eu não bastante, gente. Eu conheço um primo meu. Tem um amigo meu, tô brincando. Mas saiu uma matéria que no primeiro jogo, o Sheik, ele colocou $1 milhão lá de dólares no jogo da Arábia. Ah, mas também ele colocar $1 milhão, a mesma coisa que o cara colocar um centavo. Eu acho que 16 milhões ele repartiu com o time lá, deu de presente. Então é isso, então mata-mata, assim, Foi a Copa das Zebras, né, vamos falar. E futebol é bom por isso, assim, nem sempre dá lógica, o time é jogo após jogo. Então, e Copa do Mundo, assim, é -6, é -5, -4. Mas eu acho que no feminino futebol é menos surpresa que no masculino, né? Não, é menos surpresa, mas eu acho que o Brasil hoje vem de uma forma preparada diferente. Pra competir já ali. Não só fisicamente, mas o mental. É. Porque a gente vê o Brasil hoje fazendo mais amistosos, participando de mais jogos...
Então, a mentalidade das meninas já é uma mentalidade muito mais competitiva. Sim. Do que na época já que você coisa, jogava, né, na rua com seus primos, fogo é, amigos. Fogo é pegar Estados Unidos. Deus, você pegar Estados Unidos e mas deixar... Mas eu acho que até hoje o Brasil... A forma do Brasil jogar é incrível, que não muda. O Brasil é uma escola de criatividade. Por mais que acho que até no masculino isso venha acontecendo mais... De várias escolinhas está um pouco tirando essa tomada de decisão do jogador. Você vê um jogador que quer mais rabisqueiro, então ele vai levar uma bronca, pô, tem que jogar mais pro time. Isso não adianta querer jogar igual aos Estados Unidos, né? É. Que é igual um robô, né? Mas... É isso. Mas eu acho que... Força física, eles acho que elas estão na frente ainda. É, porque eles treinam. A última muito. Copa, nosso jogo contra a França, não sei se vocês lembram, foi um jogaço. O Brasil perdeu por um detalhe. Ah, e assim, a França é muito melhor preparada do que... E jogou de igual para igual. É. Jogou esse último jogo contra a Alemanha, não sei se vocês também puderam acompanhar. Um jogão, o Brasil jogou demais. Então, assim, a gente vem cada que vez... Que é os detalhes, né? Às vezes é um detalhe. Um detalhe mesmo. Mas, então, você assiste, claro. Eu também assisto. Mas assim que você fala, agora vai. Tá tão bem, de repente, uma bola. Mais nervoso que a nossa. Um erro individual. Do masculino, acho não existe. Porque ali não, a gente vai, a expectativa tá... Do contra a Croácia. Tava ali minha expectativa. Aí o Neymar faz aquele golaço. Aí falei, não, falta só 5 minutinhos, né? Vamos lá, pá, levamos o gol e perdemos no pênalti. Então, acho que nós brasileiros estamos acostumados com esses... Ó, a gente que é torcedor sente, mas que vocês que estão dentro, deve ser muito frustrante, É muito. Que vivem disso, né? A gente entende de uma forma diferente. Isso. A gente consegue enxergar e não como torcedor. Isso. Você tem um olhar tático, clínico. Vocês são estudiosos, treinadores, então você sabe a falha ali, né? Porque a gente meio que se coloca no lugar daquele atleta que tá ali. Porque, pô, muito frustrante você ser um torcedor e tá lá e a sua torcida e o seu amor, a sua paixão. Mas o cara que perde um pênalti, ele é um ser humano. Claro. Então a gente começa a se colocar no lugar dele. Ah, mas ganha 300 milhões. Nenhuma pessoa trocaria. Trocaria os milhões pra acertar e levar o goleiro. Não vai fazer diferença. Eu acho que no caso do Brasil, que mais assim, eu acho que nesse nível, quando assim, seja no feminino ou masculino, que faz a diferença é o treinador, não é nem o jogador. É. O jogador, óbvio, né? Você espera do Neymar que ele decida, é normal. Sim. É um cara que muitas das vezes é o que acontece, né? É o que ele faz. É. Ele vai e decide. Vai e decide. E se decide. Jogo contra a Croácia. Agora, que golaço. O erro maior é o Tite. Aí você vê que o treinador erra numa substituição, numa forma de jogar. Numa forma de lidar com o jogador numa situação que ele tá do lado de fora vendo, se ele não tá no melhor posicionamento, o auxiliar dele tá lá em cima. Então o cara tem uma visão panorâmica. Então a questão de mudança, de tática, de percepção. Não tem tempo de olha errar. Olha o que o Deschamps fez contra a França e a Argentina. O cara tocou 3. Por quê? Porque ele precisa fazer alguma coisa ali. Ele tem que usar todas as armas, porque se ele morrer com um canhão na mão, pra que ele vai falar? Pra que morrer com um canhão na carga? Guardou a carta. Morre, mas coloca ela em jogo, porque ele tentou, ele pode falar assim, eu tentei tudo que eu podia. O Tite não faz isso. Então, quer dizer, aí que você vê que aí o treinador faz a diferença. Aqui, o próprio treinador da Argentina. As mudanças que ele fez. Nossa, você viu? No primeiro jogo, tem que ser ali. Ele já sacou 9. Tem que ser ali, ó. No primeiro tem que ser jogo. Ali. Ele sacou 9, meu amigo. 9, mudou 9 no primeiro jogo. Então, acabou. Tem que ser ali, porque ele não tem a segunda chance. O Tite não, ele é teimoso, ele vai. Muito rápido. Menos 6, -5, -4. Cada jogo é uma final. Mesmo na fase classificatória, porque. Aí é que o treinador faz a diferença. A Copa do Mundo vai fazer a primeira versão. E vai aberta isso, com mais times, né? 32 times, né? Nossa, aí sim, vai dar uma... Vai criar chaves, primeiro, das melhores das chaves, vai funilar. E tipo eu acho que vai dar oportunidade... Vai ser mais coerente. Sim. Você acha que também deveria diminuir os anos da Copa? Não de 4 em 4, 3 em 3, 2 em 2? Pela idade. Tem jogador que hoje tá com 30 anos. Você fala anos. Feminino ou geral? Geral. Porque tem jogador que tem 30 anos. Eu acho que tem que ser 4, 4 anos. Eu também acho, porque no meio tem as Olimpíadas. Sim. Tem a Copa América. Tem a Copa América, verdade. A Eurocopa. Eu tô falando por causa de jogador, da idade. Tem jogador com 32 anos que tá no auge agora. Ele vai estar com 36. O Messi e o Cristiano Ronaldo. Já vai estar. Mas tem que ter. Mas eles já jogaram também. Tem que ter reposição. Acho que a Copa é um evento particular, especial. Não dá pra você ter de 2 em 2 anos. Perde até a graça, né? Porque assim, a seleção brasileira, no teu tempo, em 2002, pelo menos, você fazia 3 seleções brasileiras. Hoje tá mais difícil. E tá? Isso é bom até pros clubes se prepararem melhor, a base e tudo. Você não pode viver do Messi. A gente não pode viver do Messi. Não, mas sabe que vai perder uma hora ou outra, né? Sim. Mas no Brasil hoje não se acha mais um 10, né? Ah, não se acha mais nada, né? É, mas não... Não, não tem não, mais. Mas... Não, mas ele é uma pizza. Não, porque... Minha boa pizza. Se colocarem o Fernando Diniz como treinador de seleção, eu volto a acreditar no Brasil.
Com todo respeito. Olha, eu falei isso. Eu volto a acreditar no sentido assim, não que vai chegar lá, ele vai ser campeão, sim, do mundo, nada disso. Mas ele vai trabalhar do jeito dele. Vai resgatar o futebol lá de trás, o futebol. Mas vamos de... deixar, André. Porque assim, quando o Tite entrou, todo mundo queria o Tite, que era o cara. Não, o Tite era o cara. Hoje a gente entende que ele é uma empresa, né? Uma temporada no Corinthians espetacular. Se a imprensa, se a imprensa ajudar. É difícil um treinador que não ganhou muitas coisas, por mais que ele faça o time jogar. Eu também sou de acordo, mas a cultura daqui não vai colocar um treinador. Não, mas peraí. Tirando. Não, mas peraí, vou te dar um exemplo. O que o Tele ganhou em 82, 86? E o melhor time ele foi. Ele precisou ser o Tele por causa daquilo que ele fez na Copa. Sim. E todo mundo que, pra ser bom, tem que ter, uma chance pra ganhar. O Diniz já ganhou agora. Quer mais o quê? O cara ganhou do Flamengo com aquele time. O cara no Fluminense desacreditado ano passado, chegou em terceiro no Brasil. Que mais tem que querer? São Paulo. São Paulo perdeu por um detalhe. Então quer dizer, o cara tá fazendo um trabalho consistente. Então todos os times que ele... Ele tá fazendo um trabalho com você que não consegue fazer aquilo que ele quer. É o resgate, né? Que a gente fala. O Diniz não ganhou com São Paulo, cada diretoria. Agora você imagina o Diniz. Você imagina o Diniz treinando esses caras que jogam na Europa, em grandes times, que sabem sair jogando, que tem uma postura de... Ele vai deitar e rolar, ele tem um plantel, cara. Pra escolher. Se ele faz mágica com nada... Acabei de falar, ele vai fazer... Imagina ele chegar pra você e falar assim, ó... Vou falar a verdade. Ele fala pra você assim, eu quero que você saia jogando de algum... Você fala, meu, eu nunca fiz isso. Se vira, eu vou te ensinar. Imagina se ele pegar um cara que joga no Real Madrid. E outro, o próprio linguajar deles, entre eles ali, eles, né? Você acha que o Diniz pode ser uma nova versão, obviamente, guardada as proporções de um Tele? Não, lógico que não. É totalmente diferente. Ele é estilo de, tipo, a pessoa tem que treinar a parte técnica. Não, sim, porque ele veio de uma base que entende isso. Mas ele é o discípulo do Guardiola, total. Ele já falou isso. Ele gosta de sair jogando, ele gosta de fazer todo mundo jogar. Todo mundo tem que jogar, sim, futebol. Não é chutão, só o meia. Né? Não dá chutão. Não dá chutão. Aqui, ele tem que saber. E outra, ele tem que fazer a reposição rápida, ele tem que fazer a transição muito rápida. Então ele olha pra isso, ele é um treinador moderno. Então quer dizer, se ele pega o Rodrigo, joga no Real Madrid, Vinícius Júnior joga lá, Casemiro joga lá, meu, esses caras já fazem isso. Só que quando chega na mão do Tite, por exemplo, é outro esquema. Ele muda totalmente o que ele já faz. É defensivo, né? É não sei o quê. Só que os caras não vão falar isso. O jogador não vai falar isso. Ele quer jogar. Porque eu lembro do Tele, tipo, eu quando fiz fisioterapia, era o Tele na época, né? Sim. O cara faz tempo, hein? Não que eu seja velha, não. Mas eu operei cedo, tá? Tinha 15 anos. Quando eu operei o joelho, eu tinha 15 anos. Mas ele fazia muitos treinos... Fundamento. Hoje, o jogador não está batendo a bola. Jogador de seleção para treinar fundamento. Você acha que eu não sei fazer? Um exemplo, né? Um passe. Quantos minutos eu ficava, eu, Cafu e Vitor, e o Pavão agora, cruzando, cara, depois do treino cansava, falava assim, não pode ficar aqui. Eu não quero cruzamento, eu quero passe. Então, quer dizer, o cara ficava insistindo. Você pega a cara da base hoje, meu, o cara não sabe cruzar. É. O jogo de São Paulo. O Diniz é assim? Se ele não é assim, ele entende tudo isso. Tem que ser assim, porque ele é um cara que quer fazer sair jogando. Não tem como um pé duro sair jogando se o cara não tem um bom passe. E outra, você imagina, se o cara faz isso todos os dias, o mínimo que ele tem que saber fazer, gente, é tocar. É dar um passe. Isso é o beabá. E aí você assiste um jogo, começou o jogo, a primeira coisa que o cara faz pra quem pega a bola é tocar errado, cara. E o gramado? O gramado é assim, ó. Tapete. Então quer dizer, você não tem. Às vezes o cara sabe jogar, mas não tem fundamento. Anel química, assim, não sei os outros campos. Anel química. Ah, mas tinha um terrão lá. Tinha um terrão lá. Falaram que era um cemitério. Não era, não. Eu treinei no terrão. Eu treinei lá também. Ah, não, ela era o lixão. Eu treinei lá, pô. Não. Sim, quando eu cheguei no Corinthians em 2097, treinava lá. A gente trocava na fazendinha, o ônibus levava pra lá. Ah, mas em Itaquera. Itaquera. Não, lá onde é a Neoquímica hoje. Então, eu treinava no terrão. Ah, tá. Lá no Parque São Jorge, lá atrás. Itaquera já era outro nível de terrão. Meu terrão era aqui, ó. Mas a gente treinava às vezes lá em Itaquera, quando assim, nossa, vamos treinar em Itaquera. Era mesmo terrão, mas era em Itaquera. E a gente se trocava no container. No container? Nossa, tinha um container. O vestiário era o container. Os caras só fizeram a grama. Não tinha mais nada em volta. Lá o terrão já tinha uma grama, entendeu? O terrão do Parque São Jorge lá. E lá era o lixão, né? Não é fazendinha. Então, a fazendinha é onde o feminino treinava, na parte de trás, que hoje tem society. Era só terra, era terrão mesmo. Era terrão, né? Terra tipo de barro mesmo. Aliás, ali eu tenho umas marcas na perna de carrinho que entrou umas pedrinhas, aí ficou umas... Dali saiu jogador raiz. Tá brincando. Se joga a bola ali... Não tem grama em lugar nenhum. Pega no campo de golfe depois, é fácil, né? Deixa eu só dar um aviso aqui, ó.
É, a contagem regressiva a partir de agora, tá? Nós vamos ter 10 minutos, nós vamos fazer por 5 minutos? Daqui 5 minutos nós faremos o primeiro sorteio. Hashtag Mega, 100 reais no Pix, Andrezão. Oh. Mega? Hashtag Mega. Hashtag Mega. Hashtag é Mega. É o primeiro. O pra segundo... quem tá participando aí, ó, vamos fazer um sorteio de um Pix, hein? Agora. Pra que isso, gente? Onde a gente vai? É só não entrar no YouTube e escrever hashtag Entra Mega. No YouTube, coloca hashtag Mega. Já vamos fazer isso, e já. E o segundo sorteio será o Hot Beach ou La Brisa? La Brisa. La Brisa. A Milene, ela quer ser a garota propaganda, né? Aqui, gente, ó. Fiz uma hidratação, uma escova toda estilosa e tal. Vários produtos. Vários produtos da La Brisa. Amém. Essa aqui, colinha, a La Brisa, aí, La Brisa Cosméticos. Aliás, aqui, gente, olha, uma tá caixa ali, cheia das paradas. Uau! Entendeu? Uau. Não é um produto, gente. É uma mulher caixa. A mulher que ganha, hein, Milene? Tá. Olha. Santo Opa. Deus! Olha os produtos da La Brisa. Bora, galera! Condicionador, shampoo e uso obrigatório La Brisa, ó. La Brisa. Bora! É isso, gente. Ó. Aqui, ó. E o terceiro é o Hot Beach. Um par de ingressos do Hot Beach. Fala dos Hot Beach. Vocês assistiram o Hot Beach? Vocês estão lá. Estamos lá. Tava cantando hoje o Renato Russo, no Legião Urbana. Desculpa, lá. Eu não. Passou o dia bem. Vocês passaram o dia bem. É, chuva, né? Você acabou de perguntar. Ele já teria comido 5 pizzas cada vez que eu acabou de perguntar no velório pra viúva. Tá tudo bem? Mas amanhã tem que ser. Não era uma chuva, eram uns pingos também. Por que tem São Paulo tranquilo? É igual você trouxe tudo de lá. Mas lá é água quentinha, tá, gente? Então pode ir. Ah, ela é termas, água de termas. Hot Beach é fera. É, demais. Hoje muito bom. A playlist lá, um cara cantando muito bem. Né? Não cheguei a ver quem era, mas o cara, ó, não sei quem é você, mas muito bom. Eu tentei ouvir, mas você tava por cima. Não dava pra ouvir, viu, Milene? Você gosta de cantar? Você gosta dessa música? Então deixa ele cantar. Eu até mandei, tomara que você só faça embaixadinha, viu? Minha mãe, eu canto pra ela, ela fala, minha filha, pela. Você é minha mãe, não gosta, imagina se os outros vão gostar. Mãe não gostou, já era. Ela é a única oportunidade. Se nem a tua mãe fala assim, nossa, Marcos, como tá bonito, né? A voz pode não ser boa, mas eu canto com emoção. Ela cantou as músicas da época. Eu vi. Eu não reconheci. Eu vi. Você me emocionou de um jeito do outro lado. Eu desliguei na hora. Eu não reconheci nenhuma dessas músicas. Eu não reconheci nenhuma dessas músicas, né, da minha época, mas ela cantou todas. E daí ela virou pra você, o André ali. O André tava assim. Não, eu não conheço as músicas. Emocionado, chorando. Não é da minha época essas músicas, ela lembra bem. Agora eu tô aí. Até um pouquinho antes, né, amor? O Marcelo falou assim que você judiou dele falando que o Palmeiras não tem mundial. Tá vendo, Marcelo? Ô, Adriana, faz isso comigo não, falando que o Palmeiras não tem mundial. Mas não tem! mas sabe que no ano que eles ganharam foi ano passado, ganharam a Copinha? Foi. Os dois últimos anos. E eles quase, assim, tipo, teve uma grande probabilidade. Acho que foi a única, assim, real probabilidade do Palmeiras ganhar o Mundial. Contra o Chelsea. Aí a gente falou assim, não é possível, gente. Já ganharam. Eles vão ganhar o primeiro jogo. Ganharam o Carnaval. Já acabaram com a nossa musiquinha. A musiquinha, a gente já teve que fazer uma adaptação. Eu também. Aí, pô, tava lá jogando, ganhando, e empatou. E eu falei, não é possível. Não. Eu vou fazer agora, ganhar o Mundial. Quando o Lukaku veio, assim, eu pulei junto. E a melhor história é, tipo assim, o seu rival perder pro time que você ganhou, né? Nossa, aí é mais pesado ainda, né? Nossa, onde vocês assistiram o jogo falando nisso, a final do Corinthians, quando eu fui campeão? Onde você tava, menino? Eu tava nos Estados Unidos. Você tava lá? E o Semi? Foi em 2012. Tava em casa mesmo, assistindo com o irmão. Mas você assistiu? Claro, gente. Tinha acabado de estar recuperando o joelho, então. Eu lembro da cena do... É, preparando pra voltar. Só que eu fiquei mais lá 5 anos ainda como treinador. Ah. Você ficou como treinador, né? Até 2017. Nossa, gente, nem... Chato. Já? Não, eu vou botar primeiro a. Eu sou igual o Diniz. Agora sou eu que vou comer a pizza. Eu sou igual o Diniz, treinador, igualzinho. Não, né? Perninha. Eu falava pro meu filho. Perninha. Ainda bem que meus filhos. Você xingava? Ainda bem que meus filhos falam português, né? Eu falava pra eles assim. Se você é americano acordar, meu. O moleque tá dormindo, dá um cascudo nele. O Enzo não, de boa. O Cauã ia falar assim.
É, porque eu não podia falar, né, pro americano. Então, sim, sim. Tipo assim, é cara, colocava rodinha no tênis. Põe rodinha no tênis dele lá que tá difícil. Não, o André vai fazer jogos de, assim, de beneficente e tal. Ele tá brigando com o árbitro. Competitivo nada, né? Nunca foi. Aí ele perde jogando. A bola da carrinho. Eu falei, amor, é o dono da empresa. Ele é o que tem que fazer o gol. Deixa ele passar. O André é aquele, tá pagando. Corre, o André é aquele que corre do lado da grade com o filho correndo. Dá nele. Assim. Tanto eu falo assim, amor, a experiência, quando as pessoas assim vão jogar com a gente, eles querem ter experiência de jogar com ex-profissionais. Ah, mas tem aqueles que querem fazer graça, aí não dá. Né? Quer dar caneta, quer dar chapéu. Nem sempre, a pessoa só rouba a bola dele e ele já fica bravo. Aí eu falo assim, amor, você como treinador, eu nunca queria que ser você como treinador. Mas tem que ser assim, você tem que. Ah, você vê, futevôlei, a gente joga futevôlei. Sim. E aí, às vezes, sei lá, no último ponto, ele olha pra mim assim, não vai errar, hein? A pressão. Tipo, eu não errei nenhum, mas aí... Tipo, só essa acertou dar... 14 em seguida. Isso, aí você já indo assim, como assim? Não vai errar? Eu acertei, e adivinha o que acontece? Erro. E adivinha? Não, muito. Cinco pontos de vantagem. No último, ele falou assim, eu tava querendo te incentivar. Eu falei, não, eu não fico incentivada dessa maneira. Eu não trabalho dessa maneira. Você tem que entender que as pessoas às vezes fazem, nossa, você acertou todas. Pode nunca, ir lá, você nunca faz esporte com a tua namorada, com a tua esposa. Nunca, mano, nunca, não dá certo. Nunca. E juntos, dá certo? Não, nunca jogue com ela. Nunca. Porque, ó, se você falar pra ela, é vermelha essa coca. Não é? Ela fala assim, tá louco. Aí. Jamais. Aí, aí o isso. Treinador fala assim, a coca é vermelha. Ela fala assim, eu tô então... vendo, ela é vermelha mesmo. Qualquer um que falar. Ô, pessoal, só olhem pra mim e pra ele. Você acha que eu vou falar isso pra ele? Se eu ver que é vermelho, eu vou falar, não. Amor, a mesma é crítica que eu faço construtiva pra ela. O treinador fala pior, ela já fala construtiva. Mas é normal isso aí. Não. Mas eu falo assim, eu sou incentivado assim, pô, você tá indo bem, continua. Assim eu sou. Agora eu falo assim, não vai errar, hein? Saca direito. É, pá na rede. Falando em futevôlei tá numa alta maravilhosa, futevôlei, né? Muito tá, legal. Futevôlei é bacana, vida. Meu. Ó, eu jogo há uns 3 anos e pouquinho. A quantidade de mulher. Que começou a praticar o futebol, ele é impressionante. Impressionante. Isso que eu tô só há 3 anos e pouquinho. Imagina quem vem das gerações. Não, de é um negócio absurdo. Ninguém joga futebol. Ninguém quer jogar futebol. Né? Moleque pequeno não quer jogar mais futebol. É só futebol. Hein? Só futebol. Eu quero jogar futebol. Não, tô falando assim. Antigamente você via gente jogando futebol na rua. Antigamente você via o pessoal jogando futebol na rua. É. Só vê o molecado na areia hoje. Verdade. É impressionante. E outra, substitui, porque hoje como é que tá a questão da internet, celular, joguinho, molecada não quer saber, não quer nada saber de nada, né, meu? Nada, mudou nada. Muita coisa, mudou. Né? Oh, sabe que uma vez eu fui, há pouco tempo, assim, eu fui fazer uma palestra num lugar pra meninas mais jovens, e aí tinha uma preparadora física, tipo, de meninas de 12 anos. Eu falei, nossa, na minha época a gente não podia fazer musculação com 12 anos. Ela falou assim, não, na verdade a preparação física delas, dessas crianças dessa idade, é cognitiva. Tipo, você brincava na rua, você pulava o muro, você pegava a bola debaixo não dá pra fazer do mais carro. Isso? Então, mas assim, vocês brincavam. Sim. Brincar é uma atividade que de você... criatividade, né? É. E hoje elas são criadas mais assim, né, pela segurança, sim, ou às vezes até por causa de... Ah, o mundo mudou, a tecnologia, sim, né? Tecnologia. Então, o que a gente tinha de coordenação motora das nossas brincadeiras... Na raça. É, brincar, esconde, pega. Arrancar o tampão do dedo. Arrancava. Nossa, uma delícia. Hoje, essa geração não tem muito. Não tem, porque não sabe o que é isso. Porque não brinca. Não sabe o que é arrancar o tampão do dedo. Eu achei super interessante. Falei, caramba, é verdade. A preparação física nossa era... Eram as brincadeiras, né? Eram as brincadeiras do dia a dia. E vocês mantinham, porque você brincava o dia inteiro na rua, corria o dia inteiro na rua. Uma delícia, né? Aí você comia, né? Porque você tinha com fome, não tinha que comer besteiras, comer arroz, feijão mesmo, certo? E acho que é por isso que a infância não tinha obesidade, né? Não tinha. Era todo mundo fininho. Assim. E a gente gastava muito tanta mais besteira quanto os de hoje. Mas queimava também, né? E nas escolas, quando chegava a aula de educação física, nossa. Nossa. Dava vida, né? Natal de educação física. Aí você lembra assim, eu não tinha dinheiro pra comprar 2 camisas da escola. Eu tinha que ficar com aquela suada pra ter mais 3 aulas. Chegava na classe tudo suado. É. Abre a janela, pelo amor de Deus. A professora encheu o saco. Maravilhoso. Eu tinha uma professora que a gente tinha educação física e depois tinha aula de português. Aí ela falou assim, eu não quero que chegue suada. Ela tinha gente. Ah, é? Então tá bom. Aqui, ó. Entrava... Quando não suava, a mulher uma camisa assim. Só entrava pra fazer polichinelo. É. Né? Sim. Vamos fazer o sorteio? Primeiro R$100. Vocês fizeram aí? Já fiz aqui, gente. Nossa, a Milene Domingues ganhou. Hashtag Meg, nossa. Se eu ganhar, não é. Primeiro sorteio, hein? R$100 da Mega Eletro Metalúrgica. Vai para...
Marcos Soares! Caraca, eu vi um meme ali! Marcos Soares, ele é de Ribeirão Preto, corintiano, viu? Parabéns! Parabéns! Corintiano! Brincadeira! Foi quase, eu vi um memezinho ali. Eu tenho sorte com essas coisas, viu? Ganho bingo. É, ó, que sorteio então de tapaué. Vai ter a chance agora aqui, ó. Agora o próximo sorteio será agora uma brisa. Hashtag Labrisa, hein? Próximo sorteio da Labrisa, hashtag... Bora lá, hein? Labrisa. Aqui, ó, ela já fez a propaganda. Faz de novo pra nós, fazendo um grande gente, favor. Pensa, nossa, sacola, o que que tem dentro? Não, tem aqui, ó. Aqui, não é nessa outra, sacola não, não é Miguel. Fazer não. O não, sorteio e colocar produto de qualidade aí, hein? Tô falando aqui, tem, aqui e assim, não foi só de ver, não, eu usei. Tá toda trabalhada na Labrisa. Ah, podem dar um close aqui. Maravilhoso. E um cheiro muito bom, viu? Eu adoro, assim, produtos bons, óbvio, sim, mas o cheirinho... Agradável. É, gostoso. É. Agradável. Deixa. Cheiro de salão. Você tá na tua casa, mas tem cheiro de salão. Ó, é um kit da Labrisa de shampoo, condicionador aqui e uso obrigatório, hein? Gente, é Labrisa. A gente vai sortear, hein? Coloca a hashtag Labrisa. 5 minutinhos que a gente já vai fazer o sorteio, hein? Corre, galera! Ô, Milena, agora terminando. Você tava na tua casa no Mundial do Corinthians? Tava. Eu também tava em casa, mas com a televisão desligada. Eu falei, vai ganhar, porque eu achava aquele Fernando Torres muito fraco. Então, eu achava. A cena que eu ia te falar é isso. Que a minha cena de 2012... Que é uma bola, né? O Corinthians indo receber. Uma chance. E o Fernando Torres, a câmera pegou ele de sozinho, costas. Lembra? Sozinho. Falei, essa cena era. É o que, pra mim, é a cena do Mundial de 2012. É, porque em seguida... Nossa. Cássio pegou ali. Não, e ele. Mas a gente já recebendo o troféu e ele assim desacreditando. Porque o Corinthians foi tipo. Quem é o Corinthians perto do Chelsea? E o Chelsea aquele a momento. Cena era... mundial, a cena do Mundial de 2012 pra mim foi o Diego Souza e a defesa do Cássio. Começou ali. Ali ele falou, ali eu subi, André. Vai ser campeão. Quando o Diego Souza saiu o cone, foi falando assim: vai, Diego. Agora vai. Já levantou assim: vai, Diego. Ele já tinha tentado fazer um gol do meio de campo. Lá, nossa, agora, velho. E ele saiu sozinho, teve tempo de pensar em tudo, né? Santos errou. Mas, aliás, foi Fábio Santos, não, Alessandro. Alessandro. Errou, aí foi, falei, vai, na hora que o Cássio... Vai ser campeão. Sorte de campeão, é. Não, é sorte de campeão. Não, e o Diego tem, toda vez que ele joga contra o Cássio, é... Ele fecha o gol, né? Não, não faz gol, é verdade. Difícil. Virou é um difícil. Tabu. Virou um tabu. Virou um tabu. O Cássio hoje é o ídolo maior do Corinthians, vocês acham? Olha, ele tá... Acho que sim, né? Pelo tempo sim. Que tá lá, pelas defesas... Pelas conquistas, que... né? Isso que eu te falar, a conquista de 2012 também... foi algo muito significativo, assim... E você também não tem muito concorrente, né? Você vai ver, sim. Você tem lá o Renato Augusto, que é importante, o próprio Paulinho, mas você não tem, mas assim... Mas que foram e voltaram, né? É, você não tem um Paulinho time que você fala assim, moral. Quem é o ídolo São Paulo 93? Putz. Mas você acha que o Cássio no Corinthians é um Rogério Ceni de São Paulo? Eu tô falando em ídolo, Marcos do Palmeiras. É, eu falo assim, porque... Entre goleiros, sim. Mas entre goleiros, sim. Mas pra mim, ele não é o maior ídolo do Corinthians. O Giovanelli não, então, é... Pra você não é. É fantástico. Quem que é pra você, André? Marcelo. A raça que ele jogava era fantástico. Quantas horas jogando na rua, ia pro gol e falava, Ronaldo! Vai, Ronaldo, lembra? Ronaldo goleiro? É, o Giovanelli. Vixe, ele foi épico, marcou história. Tipo o Marcelinho também, igual. E ele era tipo... Marcelinho, até porque, tipo, a galera do futebol sempre foi assim, mais do samba, do pagode. E o Ronaldo sempre foi rock. A banda de rock. Então ele era o diferentão, ele assim. Ele levava essa vibe, pra caramba, né? Né? Tipo, nossa, o Ronaldo era um dos capitães, ele, né? Ele, o Neto, mandava no time. Eu vi hoje um vídeo teu, André, eu achei da risada. Eu vou perguntar pra ele ao vivo. Me fala de uma pré-eleção do Luxemburgo. E era, porque assim, eu vejo muito pré-eleção quando é do Rogério como jogador, não como técnico, que hoje não tá passando. Mas como jogador, o Rogério rasgava, puxava, então, trazia. Mas é porque o Rogério já veio dessa geração que viu o Luxemburgo fazendo isso na seleção. Sim. A palestra do Luxemburgo, assim, eu já tive vários treinadores, né? É a única palestra que você sai querendo empilhado. Porque tem palestra, não vou nem falar nome de treinador aqui, mas tem palestra que dá vontade pra casa dormir. O Marcelinho Croca falou lá, né? O Marcelinho Croca. Ele não comeu a pizza, mas ele já pegou o estilo, né? Que ele falou, não vou falar o nome, ele se segurou. Ele segurou, você já tinha soltado. O Luxemburgo, a gente torcia pra começar a palestra logo, porque o cara, meu, ele é... Ele mudava, Lu. Ah, nisso aí ele é um fenômeno, cara. E cara que não trabalhou com ele sabe disso. Sim. E eu falei um dia pro Marcelo, eu falei assim, um dia eu vou gravar a palestra desse cara, meu. Eu vi isso, era essa história que eu pedi pra você. Contra o Santos, aquele que a gente ganhou no último minuto, depois a gente foi campeão paulista. Nossa, o gol do Ricardinho? Gol do Ricardinho. Nossa. Depois a gente pegou o Botafogo de Ribeirão Preto, na final. Nossa. Um minuto só, essa palestra. Porque aí tava o Rincon, teve um problema comigo entre eu e o Rincon.
E ele falou assim, se você pipocar pra esse negão, nunca mais você joga comigo. E Ricão era grande. Era grande. Batei. O olho dele, cara. Era grande. O Edilson conta que corria muito. Aí eu falei, vou gravar essa palestra, Marcelo. Ele falou, você é louco. Se o Lucha pegasse a mão, eu falei assim, vou na miúda, mano. Só que tinha aqueles gravadores pequenininhos, né? Sim. E começou a palestra, eu coloquei tipo no pilha, bolso, de pilha. Aí eu apertei o rec, pum, deixei, né? Tava lá rodando. Normalmente a palestra dele é uns 40 minutos. É curta e grossa, não é muito longa, não. Ah, 40 minutos, né? Curta e grossa. Não, primeiro ele posiciona o time. Na hora de ele falar mesmo, que ele fala no final, os últimos 15 minutos, que aí ele mexe com o brilho. Aí que é o top, né? É óbvio que ele explica. Ele faz a palestra de acordo com o adversário. Puta, daqui antes ele acabar o negocinho. Tec! Ah, ele ouviu. Porque ele odeia o cara que tá bocejando ou falando na palestra dele. Tem que estar em silêncio absoluto. Se ele pegar alguém e abrir na boca, ele já começa a falar pra palavrão. Tá com a pica apontada pro céu, sai daqui. Tropa de elite, entendeu? Senhor, segura assim. Ou se estiver comentando, falando alguma coisa, ele fala, aí fica doido, cara. Aí o negócio se parou, tec. Eu falei, o que é isso aí? Marcelinho fez assim, menino. Aí Marcelinho assim. Não. Tá louco? Marcelinho só tocou na minha perna. Falou, o que tá acontecendo aí? Que barulho é esse aí? Aí eu falo, ninguém escuta nada não, professor. Não sei, a cadeira. Falou, se eu pegar alguém gravando essa porra dessa palestra, nunca mais vai jogar bola, hein? Eu vou descobrir quem é, hein? Nossa. Ele começou a falar, beleza. Aí passou uns 5 minutos, acabou a palestra. Que coração, amor. Nossa. Todo mundo tira a camiseta. Nossa. Se ele falar isso, aí já é. Nossa senhora. Se ele falar aí. Mas você não se entregou, você não começou a suar. Não, porque ele não olhou direto pra mim. Como fez um barulho assim aleatório, ele falou assim, que tá acontecendo aí? Quem tá gravando a palestra aí? Aí conta o segredo pra gente agora. Olhou. Você começou a olhar pro lado pra ver quem era, né? Olhou, eu falei assim. Aí eu não falei nada. Aí o Gui falou assim, acho que ninguém tá gravando não, professor. Falou assim, olha lá, hein? Vou pegar isso aí, hein? Você é louco. Acabou a palestra. Acabou a palestra, ele fica na porta. Ele fica na porta pra dar a mão pra cada um que vai passando. Vamos ver, cara. Ele bateu a mão. Ele vai pra cá. Mas você sabe o que eu falei pra ele um dia? Aí passou uns anos, né? Eu gravei. Aí ele falou, foi você, né? Passou um dia, passou uns anos, ele falou, foi você, né? Já me falaram. Eu falei, eu gravei essa porra. Eu acho que ele jogou verde, porque eu acho que ele achava. Ele que falou, você gravou mesmo? Eu falei, gravei. Ele falou assim, guarda isso, hein? Falou. Mas qual que era a tua intenção? Gravar para depois mostrar? Você mostrar, meu. Você mostrar pra você. Você usa pra imprensa? Você é louco, você mostrar. Não tinha. Não tinha, mas você mostrar aquilo pro teu filho, pra quem que tá começando a jogar bola, ou pra esses treinadores de hoje aí, que não sabe nem falar. Tenho, meu. Você tem ainda gravado? Eu tenho, só tô aqui. Aquela fitinha bem pequenininha. É, as pequenas mini. Mas essas daí mofam, hein? Puta, tem que digitalizar, tá vendo? Não, isso aí é relíquia. Se eu achar isso aí, cara. Você faz? Ah, digitalizar. Aí, isso é uma relíquia. Essas assim eu tenho várias que mofou. Eu tenho umas fazendo embaixadinha. Se eu pegar essa fita e colocar lá no OLX lá pra vender, eu te juro que eu vendo isso aí por muito dinheiro. Ah, bem. Claro, mano. Porque todo mundo sabe da palestra do Vanderlei. É palmeirense, corintiano, são paulino, Santos. Todo mundo sabe. Depois, né? As que depois. Começaram a gravar. Não, né? Se eu chego hoje, quando a gente vai bater bola aí, qualquer um fala assim, mano, você lembra do Vanderlei? Os caras falam assim, cara, o bicho era foda na palestra, mano. É, os caras falam mesmo. Ele é fudido, fudido. Ou e muda. A palestra só muda o jogo. Você muda, tá ali, você já muda. Chega mesmo. Muda. Ó, esse jogo aí do que a gente foi jogar com o Santos, antes de entrar no ônibus, ele já tinha preparado cada ônibus, cada assento, ele já ter deixado um cartaz, cara. Os caras falando do Santos anteriormente, o jogo é nosso, então falando assim, vamos passar o carro. Ele vai deixar, falou. Aí quando a gente entrou no ônibus pra ir pro estádio, tava lá uma folhinha lá, a gente pega pra ler. Até isso ele já tava já na mudou, frente. Já mudou, já. Tá, você já fica naquele... Pra deixar você, né? Pra mudar pilhado, botar a mentalidade. Atiçar a competição. Atiçar a competição. Pra um bom jogador, né? Porque assim, pra não mudar a cabeça, pra um cara entrar e querer quebrar o que cara. É o que falta hoje, é por isso que... Ativo, mas não sem cabeça. Isso. Não, ele... Porque hoje essas pessoas que dão palestra... Ainda com raiva, vai dar motivacional. Elas estão no auge. Valorizado, né? Valorizado. É. Porque ela tem que resgatar esse negócio que você tem. As palavras transmutivacionais hoje, elas mudam vida. Isso aí pode ser tão positivo como negativo. Você pega um treinador que não fala porra nenhuma, ou que fala tudo errado, ou que esse cara fala... Não, se deixar do jeito que... Vai embora. Vai não ganhar. Eu acho que o Abel fez isso com o Palmeiras. Muito bem, né? Ele tem esse perfil. Muito bem. Guardiola faz isso. Muito bem. E você vê que o Diniz faz isso. O Abel, ele cobra, mas ele é um
paizão, né? Tipo paizão. Assim, ó, você vai bater em mim, não é neles não. É, ele pega pra ele. Então, tipo assim, ó, o responsável sou eu. Ele não vai te jogar na fogueira. Isso. Se o bicho, se não der certo. Mesmo sabendo que às vezes o jogador foi, mas ele vai falar isso pessoalmente, né? Na frente da imprensa, se você não nada. Ele segura a onda. Não, mas fulano que errou. Mas você viu, fulano, tipo assim, ele eu só coloco lá, não é eu que resolvo. Claro, claro, não é assim, né? Não é eu que chuto. Eu vi uma coletiva dele depois do jogo contra o Água Santa, que o Palmeiras perdeu, e aí o pessoal começou a falar, não, porque no meio campo, imagina o que esse cara falou nessa semana que perdeu o primeiro jogo. Nossa. Que tá ali nos bastidores que ninguém sabe. Imagina como ele pegou esse jogo. Olha como é que o Palmeiras entrou pilhado no jogo. Nossa, aí ele só falou assim: pra mim estavam jogando 11 jogadores contra 11 jogadores. Eu não vi o Água Santa com 15 e nós com 11. Então a atitude não foi nossa. E não vou falar que o que o Palmeiras errou. Mérito do Água Santa, que foi melhor nesse jogo. Mas com certeza ele rasgou os caras no off ali. Não. É porque o Palmeiras não jogou. No domingo, meu sogro é palmeirense. Adoro meu sogro, é palmeirense. Gosto do Palmeiras por causa dele. Por causa dele. O Palmeiras não gosta dele. Toca no tesouro, né? Não, ele gosta de São Paulo por causa de mim. Então a gente faz uma troca. Mas no domingo, eu falei, é 4-0. Não tinha jeito. O time do Palmeiras, se ele resolver jogar, ele engole. Lotado o estádio ainda. Não, mas sabe quem mesmo assim, pô, o Água Santa fez um campeonato espetacular. Mas melhor aí, técnico, né, do Paulista. Foi o Abel. Porque foi o que ganhou o jogo do Palmeiras. Tirou a invencibilidade. E aí a gente falando assim, né, uma piada entre os corinthianos, fala assim, pô, fica feliz uma semana, hein? A gente tem uma semana pra ficar sacaneada, não sei o quê. Mas sabe que mesmo assim, eu vi uma certa resistência dos torcedores palmeirenses que estavam assim, caramba, será? Porque eles desconheceram o Palmeiras que jogou contra o Água Santa no primeiro jogo. E passou também pelo São Bernardo, ganhou de 1-0, mas também não fez um jogo mas quando chega na hora do vamos ver. E eu acho que a diferença é no Allianz. Dentro de casa. Dentro de casa, né? Bom, eles estão invictos há quanto tempo, né? Vamos fazer acho que são uns 10 meses já. Invicto. E não consegue perder dentro de casa. O bom foi que não ganharam o invicto. E vamos falar, né? Primeiro jogo, você olha um Água Santa... Não, é automático. E jogou pra caramba. Não, é automático do jogador. Tipo, fica mais confortável, né? Oh, é o Água Santa, vamos lá. A gente vai vamos jogar o não é o Corinthians, jogo, não é o São Paulo. Que queira ou queira é camisa, né? Chega tranquilo, né? O negócio você falou, apertou. Você tá ganhando de 3-0 e você fala, você dá aquela relaxada. É lógico. Vamos pro sorteio do Labrisa, senhor Lincoln. Sorteio da Labrisa. A Milene já colocou também Labrisa aqui. É um kit de shampoo, condicionador e uso obrigatório, hein? Chique demais. Labrisa Cosméticos. Lincoln Borges! Não, Lincoln Borges! Lincoln é ele! Lincoln! Olha! Caralho! Lincoln! Parabéns, Lincoln Borges! Ganhou o kit. Parabéns por estar participando das hashtags aqui, não é, Lincoln Borges? Então, é Hotbit, que nós vamos pra reta final da nossa entrevista. Combinado, tá muito top. Show de bola. Lincoln ganhou aqui o kit da Labrisa, shampoo, condicionador e uso obrigatório. Show de bola. Labrisa Cosméticos. Bora? Agora, hashtag Hotbit. Hashtag Hotbit pra... A Milene tá lá, ela tá vendo como o negócio é gostoso. Maravilhoso. A gente já descobriu que tem as quadras de futebol e amanhã vamos entrar lá. Ah, vai ter o futebol. Ela vai estar lá. Eu já viajei com a bola. Já é pra esse final de semana, Roberto? Se quem ganhar o ingresso pode ir nesse final de semana? Não. Não assim, ficou assim. Ah, tem que agendar? Tá, então eles vão vir. Tá, beleza. Porque aí vocês olha vão... aí, a gente vai estar lá. É, lá, a Milene vai estar lá, talvez cantando. Ai. Desculpa, gente, mas aí eu vou estar já cantando perto do cantor, que a voz dele vai predominar. Aí vocês não vão precisar me escutar. Mas eu sou dessas, eu gosto de cantar. Ô, Milene, perguntando aqui, quantos títulos você já ganhou jogando bola? E se jogando? Poucos, quase nenhum. Mas como embaixadora do Corinthians, eu tenho, né, amor, nossa, umas 25 medalhas. Tem mais com a Bel. Mais com a Bel. Não, olha, eu fui porque na Espanha. Porque o contexto não era só boa, é tudo, né? O conjunto, quando você fala na profissional. Espanha, sim. Em si, né? É, na Espanha, com o Rayo Vallecano, nós fomos campeãs da segunda divisão. Aconteceu uma coisa engraçada, assim, porque, pô, eu voltei a jogar futebol e joguei fora... já sendo mãe. Então, minha prioridade sempre foi meu filho. Sim. Eu até brinco que meu filho não é muito fã de futebol por minha culpa, porque ele sempre me acompanhou em tudo. Então, ele ia para os treinos comigo, porque eu me separei do pai dele logo em seguida que eu voltei a jogar futebol. Então, eu não queria ter... Eu sempre quis que o Ronald fosse de responsabilidade minha. Eu não queria deixar ninguém responsável, né, por cuidá-lo. Ninguém delegue nada, né? É. Eu cuido, tá aqui. Isso. Educação é você que vai dar. E assim, eu tinha essa possibilidade, até por causa do esporte, de levá-lo.
E aí eu levava para os treinos, para os jogos, para... Então ele sempre estava comigo. E aí a gente jogava a segunda divisão, aí o Raio Vallecano subiu para a primeira. Joguei um ano no Raio Vallecano como primeira, ganhamos o campeonato. Só que tinham viagens muito longas, que era às vezes em Oviedo, que é tipo um finalzinho distante. Lá. E a gente ia já de ônibus, né? Porque o futebol feminino, o pessoal fala, ah, do Brasil, não. Lá também era de uma forma mais precária. Então, era 6 horas de ônibus. Pô, para uma criança de 3, 4 anos, então ficava um pouco... É. Se for os ônibus igual da Levare, tá bom, né? É, eu vou vocês na Levare hoje. Na Levare eu andava 12 horas. O que é isso? Um leito que lá, vocês dormindo. Parece um avião. Eu ouvi você falar. Eu descobri umas janelinhas assim, ó, eu puxei o um negocinho aqui, ó, nem vi você, né? Não. Eu fechei ali, ó, botei meus filminhos, apaguei. Nossa, então, maravilhoso. Obrigada, viu, Levare? Top. Mas aí eu quis jogar a segunda divisão nos meus últimos anos de futebol. Eu também, eu parei com 29 depois da... Você fez cirurgia também no joelho? Essa foi a terceira. Eu fiz um LCA dos dois joelhos. Aí na terceira cirurgia, porque o ano passado eu operei menisco. Que eu não paro de jogar, né, gente? O corpo tá falando assim, e aí, Belenice? Qual que é a data, né? Tá aqui, tá esperando, né? Eu já te dei vários sinais. Se eu chegar você... 72, eu vou pensar. Mas é mais forte do que eu. Eu queria jogar em times de segunda divisão, porque assim a viagem mais longa era Valência, que dá de Madrid 2 horas e meia. Então, a gente ganhava dos títulos da segunda divisão. Quando ia o time para a primeira, que foi o caso do Raio Vallecano, eu ainda joguei em um ano de primeira divisão. Mas a gente... Depois eu fui para o Pozuelo de Alarcón, que, aliás, o time de Pozuelo de Alarcón era verde e branco. Não tem registro dessas fotos. Ah, não tem nada? Verde e branco, era o uniforme. É, eu nunca tirei uma foto. Até tem, mas está escondido em casa. Não existia tanta. Mas nunca ninguém vai ver também. Não tem registro disso. Eu vou colocar no Instagram e colocar aquele filtro preto e branco. Coloca o filtro preto e branco, ninguém vai descobrir. E aí subiu para a segunda divisão e falei, não vou jogar em segunda divisão porque pô, eu sou mãe, nenhuma atleta é mãe. Então, eu finais de semana, não quero estar viajando com meu filho e tal. E aí, fui para jogar num time chamado Torrejón. Você lembra desse bairro? Era um bairro... O campo tinha muito morceguinho, gente. A gente treinava à noite, meio no escurinho. Vários Batman voando lá. O pessoal sempre acha que fora é bom, Batman. Assim. Mas não é igual. Uhum. E aí, o que aconteceu? Meu time... O Torrejón ganhou a segunda divisão e ia subir para a primeira. E eu já tinha meio que programado parar com 30 anos. Então, eu tive vários títulos assim de segunda divisão e de primeira com o Raio Vallecano. E aí, com 29, meu time subiu para a primeira divisão, esse Torrejón. Eu falei, não, gente, eu vou ter que buscar outro time de segunda divisão. Viajar de novo. E é assim, minha prioridade. O Ronald já tinha 9 anos. Eu falei, quer saber, eu acho que eu vou ou procurar um time ou vou parar de jogar um ano antes. Aí, vim de férias, meu treinador falou assim, não, olha, pensa, porque você vai terminar com chave de ouro, jogando na primeira divisão, pô, encerrar sua carreira. Aí eu falei, pô, não quero, vou ver e tal. Ele falou assim, vai de férias e na volta você me dá a resposta. Aí, o que um atleta de futebol e uma atleta de futebol faz quando tá de férias? Joga futebol. Os amigos. Treina uma coisa, um que não joga futebol, né? Mas joga, né? Com a galera. Aquele jogo que todo final de semana aí, num desses jogos aí com a rapaziada, eu rompi o ligamento. Aí liguei pro treinador, então, Javi, nome super difícil lá na Espanha. Javi, tudo bem, eu decidi, eu não vou jogar mais, não. Não, ainda tá férias. Pensa direitinho. Eu falei, então, é que eu rompi o ligamento. E aí eu vou ficar... Na época era 6 meses, vai de 6 a 8 meses. Aí eu falei, então não faz sentido, né? Pra uma temporada de 10 meses, eu ficar quase 8 parada, de 6 a 8 parada. Então foi aí que eu encerrei minha carreira. E na segunda divisão, que foi com o Torrejón. Eu tenho uma foto... É porque eu tô de Pozuelo, que é de verde e branco. Uhum. Com o time do Barça. Então é uma foto. Olha que eu tô carregando a bola, tô levando um carrinho, minha gente. Mas pelo menos eu tô saltando. Eu não sei o que foi a sequência dessa foto, eu não lembro. Mas pelo menos no momento não parece que tá me acertando. Mas foi o ano que o Barça também subiu pra primeira divisão. Nossa, que legal. Então é muito legal isso ver assim, isso eu tô falando de 2009. Sim. Nossa. As meninas do Barça hoje tá arrebentando, né? Maravilhosa, nossa, gente. Além assim, da infraestrutura do clube e tal, é isso. Tem... Elas utilizam a mesma infraestrutura do Barcelona? Não, só é outro. Tudo direitinho, do, né? Do time masculino. Ali no La Masia ali. É. Nossa, que legal. Então imagina que eu vejo um time desse que subiu pra primeira divisão com a gente.
É uma estrutura. Apesar que para os times de fora também existe uma, nossa, uma estrutura bacana. Não, isso é normal. Também, normal, né? Isso hoje, você vê o Chelsea, você vê da Alemanha, o PSG. Tudo é normal. Normal. E hoje a gente já tem essa possibilidade de assistir os jogos europeus também. É muito legal. Você está ainda com o teu programa? Embaixadores, como chama? Sim. Aliás, ontem saiu o terceiro capítulo. Eu vi. Galera, assistam. A gente está falando mais um pouco do futebol feminino por ser o ano da Copa. Então a gente vai ter mais ou menos uns 15 episódios. Uhum. E trazendo mesmo essa história do futebol feminino, personagens que fizeram história e que a gente quer chegar numa... Estão desmistificando ainda, né? Que está trazendo... Sim. Ó, o segundo programa foi um programa muito bacana, assim. O primeiro foi a Gabi Zanotti, pô, nossa craque do ex. O segundo foi com uma historiadora, a Aida. Ela assim, porque a gente sempre fala do futebol feminino da proibição para frente. Mas uma coisa, para ser proibida, precisa existir. Sim. Ou seja, existe futebol feminino em 1920 e pouco. Sim. Então, foi muito legal, porque assim, eu também não sabia. Eu jogo futebol, eu jogava e fui profissional e tal, mas também não sabia dessa história... A fundo, né? Proibição. Você sabe daqui para frente, isso, né? Ó, foi proibido e tal, mas por que foi proibido? Qual era o motivo? E que ano começou a nível mundial, né? Porque o futebol... Quando teve, eu não sou muito boa de história, mas quando teve a Revolução Industrial, teve guerra, sei lá, os homens foram para a guerra, as mulheres tiveram que começar a trabalhar, elas começaram a ter as mesmas atitudes dos homens. Então, trabalhava, nos intervalos jogava futebol. Então, o programa, a gente tem essa linha de pensamento de ir trazendo essas histórias até chegar no período atual, que é a Copa do Mundo. E eu vou dar um spoiler aqui. O meu começa no final de maio, hein? Nossa! Ah, que top! A gente aqui quer conversar. Estamos atrás do nome. É gostoso, ainda. Que legal! Que não legal, tem, André. Talvez não tenha mundial. Talvez não dê. Mais uma hora. Acabou a pizza, não já sei. Faz a outra. Não sei, mas não sei, eu tô gostando. É uma possibilidade. Mas ficou bom, viu? Só ficou bom. Pode ser, eu acho tem que ficou bem chamativo. Ou pode ser, eu tenho mundial. Pode ser também. Ou pode ser assim, tem ou não? Ter ou não ter? Ter ou não ter, né? O que é 51? Ou quem tem, tem. Quem tem, tem. Boa. Quem tem, podcast, tem. Quem tem, tem. Que legal. Aliás, você só traz quem tem mundial, né? Aí você come... Nossa. Então, por isso que é melhor trocar o nome, né? Tem que falar com geral, gente. Quem tem, quem não tem. Oh, mas olha como é que é o futebol, né? O que é um título, né? Você vê, vamos mudar um pouco as gerações. Você pega lá os meninos mesmo de 2005, Mineiro, Josué, as histórias que eles fizeram, aonde o Mineiro voou, cara. Sim. Um metro e meio, que fazia gol da onde ia. Onde você via, ele tava correndo, pulmão do time. A evolução, sim, né? O que um título muda? Um título muda a vida e uma história de um jogador. Sim. Cara, sem dúvida. É a maior vitrine. É a maior vitrine que tem, são essas Copas. É Libertadores. Sim. É o Brasileirão. Justamente. É o Fluminense agora. Esses meninos do Fluminense agora, eles podem deitar história, porque tem coisa pode boa ganhar aí. Mais 100 títulos, que esse aí tá marcado. Esse, né? Tá marcado. É. Quantos anos o Fluminense, né? Do jeito que tava, e ganha em cima do maior time do Brasil hoje, vamos dizer. Maior rival e maior time maior do Brasil. Rival, maior... E você for ver o elenco, é o pobre que você falou, rico, né? O elenco do Flamengo. É o melhor do é Brasil. É o pobre hoje. Do rico. Vamos fazer o sorteio? Vamos fazer o sorteio. Ó, Hot Beat. Vamos lá, dois sorteios. Um par de sorteios para... Letra A. Dois ingressos, letra dois ingressos. C. Cristiano Lupo, corintiano também, viu? Esses caras. Ai, gente, é energia. É, doutor Cristiano Lupo, eu mato, é médico, amigo nosso. Aí, prestigiando a gente, muito parabéns, obrigado, doutor. Viu, doutor? É uma raquete ali de tênis, então vai pro beat. Cristiano Lupo, um par vem de ingressos. Vem pro futebol. Do Hot Beat, parabéns. Ó, parabéns. Agradecer o Marcelo Miranda. Eu não conheci esse podcast, muito bons apresentadores, bacana. Muito obrigado. Sim, obrigado, Marcelo. Mesmo. Obrigado parabéns pelo carinho, hein? Show de bola. Os apresentadores é ruim, mas os meninos são bons, viu? Eles ajudam. Isso aqui tá, eles ajudam, por isso dá certo. Ó, queremos agradecer, né, Marlos? Demais. Maravilhoso. Não, demais, gente. Ó, eu vou falar uma coisa, eu sei. A gente. Ó, a partir de agora você vai mandando os pix aí, porque já deu o horário, hein? Vai mandando os pix aí. É que a gente gosta de falar. Oh, mas que honra. Com cara, dois que canais, gostoso, que papo leve, que vocês são uma graça. Muito sabe? Bem. Menos jogando futebol, mas a gente junta assim, fofinho, só que no futebol não assistam a gente jogando futebol. Não, isso aí, pode pensar que a gente já sabe. Né, amor?
Vocês, pra finalizar, vocês treinam juntos também ou não? Academia vocês fazem juntos quando vocês estão viajando? Assim, quando tá viajando, sim. Normalmente São Paulo não, porque ela faz onde ela mora, eu faço onde eu moro. Os horários dela é difícil, porque é muito trabalho. E treinar também, muito pouco a gente treina, não, praticamente nem treina futebol. A gente joga junto, muitas vezes. Lá onde eu tenho a Arena, em São José dos Campos, Arena Pôr do Sol. Tem que conhecer, Arena Pôr do Sol, hein? Show de bola. Convidados. Obrigado. É muito legal. Obrigado. Combinado. Muito bonito. Quando a gente tá lá, a gente joga junto, ou na replay onde ela treina, a gente também joga lá. Beijo, Granada. Legal. E treinar não. Treinar não. Até porque eu não preciso treinar, né? Eu já sei o que fazer. Top, demais. Eu já sei. Agora... Super humilde. Não, é que ele não gosta de treinar, mas... Porque, assim, ele já joga futebol um pouco. Um dia eu fui treinar futebol. Um treinador chama Dragão. Dragão, um abração pra você, irmão. Fui treinar futebol, né? Depois de 30 anos jogando futebol profissional, entre amador e profissional. Aí eu vou treinar futebol e ele coloca um monte de cone lá pra pular cone, pular pra lá e pra cá e correr. Passei mal, desmaiei. Só não perdi o tesão de jogar futebol, porque eu já tinha jogado na praia. Traumatizou. Eu tinha jogado na praia e falei, pô, esse é o esporte que eu quero agora, né? Você aí, já tinha comprado arena, não? Já era tu? Não, era. Quase que você desiste da eu vida. Eu acho que o cara falou assim, pô, o cara é ex-profissional, o cara se cuida, puta. O cara não vai querer só bater na bolinha de chapéu. Eu vou querer matar ele aqui, ele pensou. Ah, eu falei, quase ele acabou com a minha carreira antes de começar. Legal. Então eu faço tudo ao contrário, hoje eu só jogo, só. Pego um cavalo bom, contratei o Gui lá de Brasília, agora contratei o Vitinho. Dois caras que jogam no alto nível. Nossa, alto nível. Milene, foram campeões agora, Milene, né? Com o pezinho bom dela, de chapinha, de embaixadinha. Obrigada, amor. Então, tem que negócio, que segredo é escolher os cavalinhos bons, né? É, muito legal. Vocês aqui, o pessoal, né? Vocês de casa que não jogam futebol, cavalinho é aquele que carrega. É, cavalo de raça. Mas né? Eu não tenho como carregar o André, né, gente? Assim, como eu vou carregar? Mal me carrego, quanto mais eu vou carregar ele. Mas ele não gosta muito de treinar, mas o treino faz muita diferença, faz, né, amor? Faz muita diferença, né? Porque futebol é muito repetição. É totalmente diferente de futebol, né? Então, mulherada, vocês que nunca jogaram futebol... É só treinar. É só treinar, porque muita gente vem... Futebol é treino. É repetição, é quase 5 movimentos só. É diferente de aprender a jogar futebol, né? Não tem como você aprender a jogar futebol. Porque o pessoal vem com esse mito assim, ah, vou jogar futebol... Como é que eu vou entrar no futebol se eu nunca toquei numa bola? Não precisa. Você nem fazer embaixadinha. Por exemplo, você é um exemplo. Você luta, você faz jiu-jitsu, você pode jogar futebol de boa. Cara que faz crossfit, é só treinar. Agora um cara que faz crossfit fala, agora você é jogador profissional de futebol. Não esquece. Dá. Esquece. Não tem como. Não tem como. É um talento natural, é outras coisas. Mas futebol é questão de treinar. E é melhor você, assim, a gente tem um tempo de bola. Isso é o melhor de você vir do futebol. Né? Mas a gente vem com alguns vícios, né? Vícios, manias do futebol que você precisa entender que é outro movimento. Futebol é bola pro alto. Futebol é bola pra frente. Então, movimento, andar na areia... A gente tem uma rede do meio, imagina, eu tenho mais de 60, né? O André ainda tá... Um pulinho, ele passou da rede. Sim. Eu não, eu não consigo. Então, mudar um pouco os pensamentos. Então, se você vem assim, sem vício, você consegue ser moldado de uma forma mais fácil. Mas eu vejo o futebol, lá, o Ronaldinho Gaúcho. Nossa, ele vai lá em cima e dá com o pé assim, não, parecendo que é um corte. Pelo amor de Deus. Não, esses caras jogam. Eles praticam outro esporte. Os caras de profissional é outro esporte. A gente tá falando do futebol. Não, é outro esporte. Não, ele tem outro esporte. Mas é bonito. Mas é bonito. Mas é lindo. É lindo, sim. É plástico, né? É muito bonito. Teve o TAF, que é um campeonato super renomado, acho que um dos campeonatos mais fortes de futebol ali do mundo, lá na Arena do André, na Arena Pôr do Sol. É impressionante. Quando você vai entrar na quadra, você fala, não, que vergonha, não sei, o que eu faço é outro esporte. Porque o que eles estão jogando não, aí... Você sente que é amador. Você se sente até amador ali. Amador total. Jogam demais. E é bonito. O futebol, ele é bonito. É bonito. Tem muito jogador... Muito jogador, não. Tem muito jogador que tem medo de cabecear a bola, né? É. Tem muito jogador que a hora que cruza, ele encolhe assim, encolhe, não faz jeito nenhum. É no futebol, ele aprende. Tartaruga. E o futebol ele aprende, né? Aí você vê que tipo, é uma facilidade, né? Porque você não tem outra opção, né? Porque não tem outra opção. O ataque é esse. O ataque é esse. Então usa muito a cabeça. Você aprende a pegar um tempo de bola diferente. Nossa, muito legal. O futebol você sempre pula projetando o corpo. No futebol ele é reto e faz o movimento. Então são detalhezinhos que quando você vai aprendendo, o treino te dá isso. Então, por exemplo, o André, pô, ele já joga pra caramba. Então ele fala que não precisa porque esses detalhes ele já sabe de cor e salteada. Mas a direitinha precisa treinar. Você treinar, não é o de ofício. Mas tá, tá bem, tá mas bem. Mas tá treinando, mas a gente tá treinando. Né? Não, quando ele fala que é a direitinha, todo estiloso. E é legal, né? Eu tava até comentando com ele, pô, né? Parou de jogar bola e volta. Pô, meu ídolo, né? Sempre vi o André...
no São Paulo. E volta, cara, bem, né? Você acha que ele é jogador ainda? Ainda, volta que ele é jogador ainda. Como é bom se cuidar, né? A gente se cuida. Se cuida, graças a Deus. É, alimentação, treino. É, dormir bem. Saúde, assim. Não beber, não fumar. Jogar e fazer esporte. E faz jogar. Acho que é isso, esporte, né? Cara, agradecer muito. Não, se a gente ficar muito, muito. É, estamos. Tá, jantar no Hot Beat até as 10, hein? É, então, vamos ver. 9h04. Agradecer, muito obrigado. Eu vou levar pizza. Pode levar. Pode levar. Já que o André. Pomodoro. Muito obrigado. Agradecemos vocês de verdade. Pra gente é um aprendizado. Pra gente vai tentar fazer o que vocês fazem isso, de forma perfeita. Isso é um aprendizado. Sim, com essa desenvoltura. Ah, a gente agradece demais. Gratidão mesmo. Vou deixar pra vocês a última palavra, pra vocês falar pro público de vocês. Agradeço de coração o convite, todo o carinho, respeito. Respeita todas as mensagens, as pessoas bastante que estiveram aqui presentes, palmeirense, corintiano, são paulino, geral, de outros clubes, que a gente falou. Mas obrigada de coração, obrigada, Rô. Bora você geral, porque pra gente estar aqui, gente, eu sempre falo, o pessoal lá atrás das câmeras trabalham demais. Então, obrigada e esperamos voltar mais vezes. Obrigado. Tá aberto, tá aberto. Então, convidada mesmo para a Arena do André. Obrigado. É um prazer, com certeza. É um prazer. E eu quero agradecer aqui a cidade de São José do Rio Preto, a cidade de Olímpia, onde a gente está, tudo aqui coladinho, né? Sim. Sim. Já também falar de Ribeirão Preto, que é outra cidade boa. Sim. Agradecer aí o pessoal do Hotel Hot Beat, né? Que está cuidando da gente, não só de mim, da Milena, mas também dos meus filhos, está lá com os amigos. Roberto aí, tudo que ele tem feito. Agradecer a Levare, que mandou aí um ônibus aí, tipo Fly Emirates. Então a gente veio super bem. Quem não conhece, gente? A gente fala assim, não, viagem de ônibus. Que isso, é cama. Esquece o carro. Levare. Levare, agradecer eles, agradecer vocês aí pela oportunidade de estar falando aqui desse podcast que a gente gosta, de falar de coisa aleatória, de futebol, de uma forma mais tranquila, mais leve. E acho que é isso. E vai Corinthians. E vai Corinthians. Ah. Vai. E precisa aí mesmo, porque ele não vai, né? Não vai. Ainda bem que eu encerro. E come pizza. Bom. Aliás, assistam futebol feminino, gente. Esse ano é ano de Copa do Mundo, tá tendo brasileiro, já começa o Paulista. Então, quanto mais as pessoas consumirem o futebol feminino, melhor. Ajuda na divulgação. E aí vai crescendo, é uma parte, todo mundo faz parte do crescimento do futebol feminino. Agradecer o Miranda, o Fabinho, aqui, ó, meu irmão, a galera que participou aí. Meu irmão, o Fabinho, o Miranda, os caras que tiveram. A gente fala do Fabinho. Agradecer aí a participação. Show de bola, podcast na estrada. A gente que agradece. Ó, vocês que estão aqui, o Miranda, ou a família dele, por favor, se inscreva no nosso canal, dá aquele moralzinha pra nós. Hã? Segue no Insta. O Insta é a mesma coisa, tá? Podcast na Estrada. Pode entrar lá, dá uma... Já se inscreva no canal do YouTube. Segue a gente lá. A gente tá muito feliz de vocês... Aciona o sininho. Assina o sininho. Tá ficando bom, Tá ficando bom. Tá bem, amor. Muito bem. A gente tá muito feliz por vocês terem vindo aqui. Foi uma semana pra nós, assim, né? Não, abençoada. Surreal, abençoada. A gente tá muito grato. A gente é grato a Deus demais pela oportunidade que ele tá dando pra gente. É uma honra ter maravilha. Você aqui. Vocês aqui, né? A gente fica muito feliz mesmo. Show de bola. Semana que vem nós teremos o DJ Paul, né? Às 19h30. Na quarta-feira, às 19h30. Depois a gente vai ter com o Henry Castelli, mas aí mais pra frente a gente vai conversando. Certo, Marlon? Certo, galera. Então vamos ficar por aqui. Um beijo no coração de vocês. Agradecemos a todos que estão presentes. E siga a gente no Instagram, siga a gente no YouTube. Vambora, tamo junto. Deus abençoe a todos. Bora, tchau! Vamos falar dos nossos patrocinadores? Vamos falar da Espiga Vídeo Produtora. A Espiga Vídeo Produtora, se você é uma empresa e busca fazer vídeo institucional, corporativos ou comercial, conte com a Espiga Vídeo Produtora. Equipamentos de última geração e qualidade na entrega. Espiga Vídeo Produtora. Vamos falar da Mega Eletrometalúrgica. A Mega Eletrometalúrgica é uma fabricante e montadora de painéis elétricos. Se você é lojista ou construtor e está com uma obra industrial ou comercial,
conte com a Mega Eletrometalúrgica. Faça seu orçamento sem compromisso. Mega Eletrometalúrgica. Você quer ficar por dentro de todos os acontecimentos de Rio Preto e do Brasil? Acesse Gazeta RP pelo Instagram ou acesse Gazeta de Rio Preto e fique com a notícia atualizada na palma da sua mão. Vamos falar da pizzaria Pomodoro? É a Pomodoro Fast Food Pizza. Pizza saborosa e preço especial. Acesse pelo Instagram pomodoro.oficial e faça já o seu pedido.